Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, por proporcionar dias como esse hoje. Obrigado quem? Ah, hoje temos que agradecer todo mundo. Muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado, velho, por falar tanta bobagem ontem. Humildade zero, o velho. O velho, em se tratando de futebol, é o cara mais arrogante que eu conheço. Não conheço ninguém mais arrogante que o velho em se tratando de futebol. Então você que está, ai, com dozinha, ai, o velho, eles vão, não sei o quê. Não tenha dó. Não tenha dó. Não tenho. Mas hoje, Joneta, apareça, Joneta. Eu preciso falar com o Joneta. Hoje nós montamos, Joneta, coisa linda. Hoje nós montamos uma estrutura tão pesada aqui. A gente está com uma estrutura hoje tipo final de Copa do Mundo. Pra você ter ideia, Jonas. Eu estou com o André aqui. Porque hoje, vem aqui, André, você pode aparecer? Pode, vem cá. Impressionante. Hoje o programa é tão importante, Joneta, que ontem eu tive um problema de internet. Coisa que acontece. Tá aqui hoje! André tá aqui hoje, velho! André, cai minha internet hoje? Não, não, hoje não. Certeza. Não é para cair mais. E fala um negócio, hoje, em termos de futebol, você tá feliz ou tá triste? É, hoje a gente tem uma decepção bem grande. E vamos ver o que vai sair daqui para frente, né? Mas triste. Bom, triste, decepção, a pergunta André que... São Paulino também? Você torce pra quem? Torço pro São Paulo. São Paulino. Infelizmente, morreu. Ó, galera, então como o André tá aqui também, se vocês quiserem mandar aqui uma hashtag chupa André, aproveita. É o momento. Aproveita o momento, vocês podem mandar a hashtag chupa André. Mas obrigado, André, por você estar aqui com nós hoje, para a gente não correr risco, que nem ontem. A gente está acompanhando. Mas vocês podem aqui mandar chupa André também. O André tadinho, tá triste, tá cabisbaixo, né? A galera é foda, olha lá. Olha lá. Chupa André 5, chupa André soberba rosa, chupa André. Olha lá, chupa André, um abraço. Ô, Benji, eu posso até aproveitar já para dar o um recado. Aí, André, olha os caras te xingando pra caramba, velho. Olha, velho, não para de vir xingamento pro cara, brother. Olha os caras, chama o Serdan, chupa André Trica. Olha o que tem de hashtag chupa André, velho. Posso até aproveitar para dar o um recado já, Benji? Pode. Galera, eu nunca vi tanto vídeo no grupo do WhatsApp. Nunca vi. Então, se o seu vídeo não sair de primeira, a gente hoje vai tentar fazer dois quadros de vídeo para conseguir botar o máximo de vídeo que a gente puder. Caramba, hoje vocês capricharam. E aí, galera, também deixa eu pedir um negócio sério, vai. Pô, hoje é um dia que a gente gostaria muito de bater o recorde de audiência do Papo Reto. A gente está num caminho, ó. O programa já mal começou, já tem 4 mil simultâneos. E a gente gostaria de bater hoje 10 mil pessoas simultâneas, cara. A gente precisa ter muito like. Quanto mais like você dá, o algoritmo do YouTube vai espalhar o Papo Reto, entendeu? Pega aí, você que está nos grupos de WhatsApp, a galera que gosta de futebol raiz, dispara o link, pede pra galera se inscrever. Ó, a gente tá com 289 mil inscritos, a gente não consegue bater 300. A galera não ajuda, velho. E hoje é um dia importante, velho. Ó, você vê o esforço que a gente tá fazendo, até o André tá aqui hoje para não deixar a internet cair. E os caras xingando o André, velho. Ó, galera, poupa aí de xingar o André, porque tem o velho, hein? Não vai É, gastar guarda pro xingar tudo velho. com O o André. velho já tava dando migué, né, Benji? Ó, deixa eu ler um superchat, santo, porque o negócio tá pesado aqui, ô Jonas. Porque senão não vou conseguir ler tudo hoje pelo jeito, hein? Então vamos lá. Daniel Guimarães Borelli.
Gladys Monstro, pergunta para esse velho Mascatora, cadê o protagonista? Mascatora. O soberano Boca de Sacola só falou bobagem. Agora toma um, dois, três, quatro, cinco, chupa. Everton Lourenço, bem já. Sua obrigação hoje, ó, é trazer o Serdã e a Bruna. Anderson, toda vez que o Morfético é arrogante, o São Paulo perde. Hoje vocês terão pena e dó do senhor Humildade? Não. Chupa velho eletricista. A Danusa. Não dá pra ter pena, não dá pra ter pena, galera. Ó, Danusa, quem tem dó é piano. Hoje eu vou só observar. O João Genicolas, velho soberba, boca de anzol, chupa. Boca de anzol é bom. Celso Seco, Benja, coloca o vídeo do velho falando do jogo ontem, antes do velho falar. Espero que o velho apareça, hein, gente? Porque até agora não tem o velho aí, não. Leandro Aparecido Romani, sem perdão, velho soberbo, está no seu devido lugar hoje, abaixo do Palmeiras, chupa. Helder Belo, mano, sem pena, por favor. Cara, não peça pro mano não ter pena, porque o mano tendo pena, ele já é terrível. O T fará, hashtag chupa André. Sobrou até no superchat pro André. Os caras estão xingando o André no superchat, olha lá. É, chupa André, caiu que nem a internet do beijo. Não, mas ó, deixa eu falar sério, deixa eu falar um negócio sério pra vocês aqui, pra não ficar um negócio também, não vou fazer sacanagem. A internet caiu por um problema externo, porque infelizmente, eu não sei como é que tá nas outras cidades do Brasil, aqui os caras estão roubando tudo. Então roubaram, Jonas, você acredita? Roubaram uma parte do cabeamento da fibra ótica da rua, cara. É mesmo, então, muita gente confunde, né, fibra ótica com os fios de cobre, né? Então, eu não sei se eu posso falar o nome da minha operadora, mas os caras estão aqui fazendo dando uma puta de um auxílio, os técnicos estão vindo toda hora, não é só aqui para mim, é no prédio, né, não, André? Eu não falo o nome, né? É melhor não falar? Ah, então, eu quero agradecer aqui a toda a atenção da equipe da Vivo, viu? Eu quero agradecer mesmo. Porque não é o problema, os caras vão lá, roubam cabeamento, os caras não têm culpa, os caras estão se virando aqui. Ontem a gente caiu. Obrigado, André, obrigado a toda a galera da Vivo. O Felipe Rafael, bem já, ó, presta atenção. Porque o será que eu fico puto com o Léo? Ele bem, fica no tá, quarto. Parece que tá com mau contatozinho aí seu microfone, dá uma. Alô, alô? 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 Aí foi. Show. Ô, Jonas, será que eu fico puto, velho? Começa o programa, o Léo entra nessa porra desse X-Videos. E aí, tudo que você fala, ele não ouve, velho. Ele fica vendo o sacanagem o tempo inteiro, cara. Mas você sabe se o Léo já procurou ajuda? Já, ele foi ontem, ele não veio porque ele foi no Boston Medical Group. Ah. Ele tá resolvendo uma treta dele aí que tá. Ele falou que tá difícil. Ó, o Felipe Rafael, bem já. Traz o Serdã hoje pra humilhar o velho. Bruno Brusso, sou São Paulino, mas esse velho é o Zeca Pimenteira do futebol. Se ele falar que a flor é bonita, ela murcha na mesma hora, boca de sacola. E ele Rafa gosta, Neri, né? Mano, fiquei sabendo que o proctologista do velho não tinha mão. Como será que foi feito esse acompanhamento? KKK, chupa velho largo. Gustavo 12, caralho, velho, olha o que tem de superchat, Jonas. Segundo o velho, esse é o protagonista, melhor time do campeonato, que vai ganhar tudo ano que vem, velho. Entenda, o São Paulo ganha a Copa do Brasil com méritos, mas é só um time comum com um ótimo técnico. Voltou ao normal, baixa a bola aí, soberbo. Diego Camilo, velho, você é o melhor, chupa. Kleber Monstro. Helder Hatfield Silva. Eu falei ontem no chat que a soberba desse velho morfético ia zicar nosso time. Tudo que ele falou ontem deu o contrário. Você não representa nós, velho lazarento. Pietro MP. Chupa Tonho da Lua. Você gosta, né, Joneta? A galera não perde a chance, velho. Leandro Ferreira, velho soberbo, pé frio, arrogante, falou o que quis e agora até com o cara de cachorro que caiu na mudança. Velho, aprende, a soberba precede a queda. Samuel Santos, Palmeiras massacrou e o velho se cagou de raiva. Segundo informações, parece que isso realmente aconteceu e não foi de raiva.
O David Gama, Kleber, o que você acha que o velho eletricista fez com o vídeo que ele falou que fez? Velho do Pasto, eu sinto muito pelo seu Tricas. Receba a maior goleada imposta pelo Verdão no seu Tricas no Brasileirão. Ah, é, Benji, é que ontem você tinha caído, né? Mas o velho aqui no ar, ele falou que ele já estava com o vídeo pronto. Ah, Victor, underline... Seu áudio está ruim de novo, Benji. Alô, alô, melhorou? Oi, show. Velho tá nojento... É porque o Jonas está no X-Videos. Velho nojento, boca de veludo, soberbo e apedeuta. Seu time é isso aí. A Copa do Brasil foi um acidente de percurso. O Du Bueno, velho, teu vídeo antecipado fudeu São Paulo, seu clubista. Marcelo Silva, hashtag chupa velho, bumbum guloso. O bom é que os são paulinos estão brabo com o velho, os palmeirenses estão brabo com o velho e todo o resto quer ver o velho se ferrando também. O Douglas Ferreira de Souza, bem, já pede uma coisa pro velho boca murcha. Só para ver uma coisa, pede para mostrar a palma da mão pro câmera, pra câmera. O Renan, Benja, pergunta pro velho quanto dedo dele ele tem, quantos dedos ele tem na mão. Renan César, Palmeiras 5-0, chupeta de trivela. Matheus Campos, todo ano o velho vai repetir que o São Paulo vai ser campeão e os rivais vão se ferrar. Uma vez a cada 15 anos ele acerta. Diego Tarniovic, velho, boquinha de veludo, tomou 5 dedadas ontem. Mais 2 e vambora. Gustavo, 12. Mas batemos 6.200 simultâneo, galera. Vamos bater 10 mil. Como é que tá de like aí, Joneta? Como é que tá de like? No momento, estamos exatamente com 2.700 likes. Ah, ô, galera. Rapidão, galera. Ô, galera, estamos com 6.200 pessoas já e não tem. E 2 mil likes, pelo amor de Deus. Precisa dar like. O algoritmo do YouTube soltar nós pro mundo. Gustavo 12, ontem tivemos a prova que o velho é o maior desserviço pro São Paulo. O Dorivovó Mafalda fez questão de passar vergonha reclamando de gramado sintético. Depois de tomar um chuá de 5. Isso é culpa desse velho mentecapto comendor de grama. Puta, meu, calma. Danusa, e o Flamengo perdendo de virada pro Grêmio foi massa. Pô, Celso Seco, vem já! Também. Coloca o vídeo do velho. Velho Boca de Cemitério, Alex Cortes, falou, morreu. Juarez Pimentel de Ulhoa Filho. O velho Munha Trica vai vir com aquela conversinha de que perdemos para nós mesmos. Último! Magnaldo Barbosa, o jogo importante contra o Palmeiras, São Paulo já ganhou. Sou São Paulino na vitória e no massacre. Minha esposa está de aniversário. Adriana Henck, manda um beijo. Um beijo para Adriana Henck. Joneta, abre a jauleta. Joneta, abre a jauleta. Joneta. Ué? quer dizer que o velho covarde... Ah, não. Dona Rose, bom dia. Um prazer. Um prazer estar contigo aí. Que a Dona Rose é da resenha, ela é raiz. Mas cadê o covarde, Dona Rose? Não vem com essa, não. Boa tarde. Ele mandou avisar que hoje ele tá doente. Eu mando uma ambulância para Indaiatuba. Eu mando um helicóptero agora para Indaiatuba, Dona Rose, para cuidar dele. Vem cá, ele colocou na jaula. Ô, Dona Rose, conta pra gente aí, como é que foi ontem à noite aí, ele vendo o jogo? Nossa, um mau humor. Muito mal-humorado. Eu não tava em casa. Quando eu cheguei, ele já tava assistindo o jogo. E ele fica gritando, falando palavrão. Ele fica só, puta que pariu. Veio uma mulher aí falar lá que o mano pediu. Ah, falou, veio, gravou. Veio. Mas eu não estava. Mas gravou o vídeo? Mas gravou? Gravou. Mas cadê esse vídeo? Vai ganhar 500 pau do mano, um Pix. Fazer um Pix para ela de 500 conto. Ô, Dona Rose, as mulheres falam que o velho ele tem inveja do Kleber. A senhora acha? Tem, velho. Ô, Dona Rose, a senhora tem que chamar.
Ô, dona Rosa, a senhora tem que chamar o doutor Sérgio um dia para participar com a senhora aí também. O doutor Sérgio da resenha. Então. Mas o doutor Sérgio falava mesmo, dona Rosa, que filho é quem cria? Falava. Ele falava. Era uma brincadeira, né? Será? Aí ele falava assim: ô, Silvio, essas crianças não se parecem com você. Esse caçula, principalmente, para mim, ele é filho do japonês. Tinha um japonês na esquina que tinha uma loja. E Ai, meu Deus do céu! Aí ele ficava bravo, ele falava: vai tomar no. Pai é quem cria. Eles eram amigos, aliás, eles são amigos, né? Oh, o Gustavo 12 manda aqui: a dona Rose veio só para reconhecer o corpo do velho. É. A Danusa, linda, maravilhosa, top, resenheira, top, poderosa. Olha, o The Champions, Palmeiras jogou igual o Kleber, cheio de tesão. Essa frase do Kleber ontem mexeu com as mulheres, né, dona Rose? A senhora viu ou não? Eu vi, esse pedaço eu vi. O que a senhora achou dessa frase do Kleber? Ah, ele tá mesmo, tem que se expor. É. Ele fica assim, porque a mulherada fica babando ovo, né? Então fica cheio de tesão. Dona Rosa, a senhora concorda com as mulheres mesmo? Fala que o Kleber é gatinho mesmo, o Kleber é bonito mesmo. Ele é. Ele é gatinho mesmo. Ele é lindo. Ah, é? O Kleber vermelho, Léo! Você já viu o velho com esse tesão todo, dona Rosa? Já. Ô, dona Rose, chama o velho aí. O Brasil inteiro tá esperando o velho hoje. Ele é Cadê ele? covarde, ele que colocou eu aqui. Ah, mas manda ele aparecer. Tô com a Agora, panela lá, tudo no fogo, e ele falou: vai lá. Mas ele vai vir sim. Cadê? Chama o velho aí. O Brasil inteiro tá esperando o velho, dona Rose. Valeu, Um dona beijo. Rose. Tchau. Beijão. Peraí, dona Rose, vou ler um superchat que vieram para você. Rafael Nadari, dona Roseli, é muita areia pro reboque do velho. Ele faz uma Oliveira. viagem. Hã? Ele faz. Ela é raiz, mano. Ela é muito mais que o velho. Oliveira Aparecido, dona Rose é muito da resenha. Parabéns, dona Rose. Obrigada. Nossa, tem um monte de mensagem para a senhora aqui. Não é, senhora? A gente tem a mesma idade, quase. Denis, para você, Denis Paulo, dona Rose, sensacional. Andresa Espina, dona Rose, maravilhosa. Dani Pedrosa, dona Rose, rainha. Essa daí é a minha amiga. A Danusa, para a sorte do humano e dos internautas, eu perdi o tesão. Aí, Cleber. É muito O bom. Jonathan, o programa tá quente, hein? O Jonathan Santos. Dona Rose, se o velho não te quiser mais, eu quero! Opa! Olha aí! O Gustavo 12. Dona Rose fez a melhor participação da história do programa. Carisma demais. Demais. Obrigada. Pô, dona Rose, você é uma simpatia mesmo, viu? Simpatia, né, não, mano? É Vou mesmo, lá com agora certeza. puxar ele. Vai lá. Então vamos lá, Traz o vamos que sobrou lá. dele, viu, dona Rose? Ô, dona Rose, traz os restos mortais do velho. Põe aí na cadeira o que sobrou dele depois de ontem. Eu vou pegar um saco de lixo ali e aí eu trago. Ô, dona Rose, é verdade que ele passou a manhã inteira no banheiro e não saiu nem de casa? Isso é verdade? Ele passou a manhã inteira no banheiro e ele não saiu de casa. Aí eu falei: eu não ligo para tomar comer pão de manhã, mas ele liga. Eu falei: você não vai comprar pão? Não, hoje eu não quero. Não quis ir Covarde. na padaria. Ô, Covarde. dona Rose. Ô, dona Rose, deixa eu te falar. A mulher que foi gravar o vídeo, ela tocou a campainha e ela trombou com ele na rua ontem. Eu não estava em casa. Eu faço aula de canto coral e eu estava na aula. Mas ela chamou, ela gravou o vídeo. Chamou no portão. Ô, dona Rose, já que a senhora é do coral, que música a senhora cantaria pro velho hoje? Ai, do Charlie Brown. Opa, então manda aí um trecho aí, vamos ver. Eu não lembro da música.
Ele tá aqui mexendo o saco. Não, mas dá uma palhinha aí do Charlie Brown só pra ir embora, em alto estilo. Vai. Se concentra, respira e se concentra. Qual que você gosta? Qualquer um. É. Dias de luta, dias de glória, história, nossas histórias. Dias de luta, dias de glória. Eu sou soprano. Boa! Boa, escolheu bem pra caramba. Um beijo, dona Rosa, apareça mais, é uma simpatia. Agora, e ó, a senhora tá com dó do... Você tá com dó do velho? Hoje a gente pode esculhambar. Não, eu não tenho dó, porque ele é chato mesmo. Então pode ligar pra você. Então, um beijo, ó, eu vou cantar uma musiquinha pro velho também, em homenagem a ele, aquela assim, ó. Então vamos lá, 8 mil pessoas simultâneas, 8 mil, galera, se inscrevendo no canal, vamos dando like. Ô, Joneta, quantos likes estão aí? Vamos, galera, vamos bater 10 mil aí. Um beijo, dona Rose. Chama aí o... Nossa, que dia, hein? Olha ele pondo um cartaz na câmera, Benjamin, pra ele poder chegar. Ele tá batendo branco ali. Tira eu do destaque, Joneta. Põe o Zé Ruela aí, o chupeta de trivela aí. Falou pra caceta. Aê, trouxa! Trouxa! Oh, chegou o Lunático, aí, ó. Pera aí. Ó, tem convidado aí? Então, convidado. A dona Rose deu o alvará. Ela falou, não tem que ter dó do meu marido. Ó quem tá de convidado, mano. Gladys. Deixa eu ver. Mas ele não vai... Ah, chegou! Mas peraí! Ô, Serdan! Peraí, Serdan, você não vai falar nada. Você vai ouvir... Peraí! Você vai ouvir... Eu vou pedir pra você, Serdan, atenção, que você se... Ô, Serdan, para! Se concentra! Eu quero que você ouça o que foi dito aqui no Papo Reto ontem. Joneta, solta aí. Qual que o São Paulo está apresentando? Olha tá, lá, olha lá, olha lá, Serdão. Hoje, pelo futebol que o São Paulo está apresentando, mano, pelo futebol que o São Paulo está apresentando, pelo ambiente interno do São Paulo, por tudo que tem o São Paulo hoje, nós vamos enfrentar um Palmeiras com a torcida pegando o pé. Vai ter protesto antes, durante e depois do jogo, certo? Já pisaram lá. Certo, vai pegar uma... Hoje, a fase do Palmeiras não é boa. O goleiro do Palmeiras não está numa fase boa. Tomou um frango do gol lá do Hulk, certo? A zaga do Palmeiras é fraquinha. Então, hoje, tudo conspira. E eu digo mais para você, mano. Hoje, se o Palmeiras tomar de 2-0 no São Paulo, sem clubismo, hoje o Palmeiras tem que levantar a mão pro céu e agradecer, cara. Porque hoje vocês vão ver. Ô, velho. Hoje o São Paulo está apresentando um futebol muito melhor do que o Palmeiras, tanto em tudo, está individualmente, como taticamente, o São Paulo está melhor, está muito mais ajustadinho que o Palmeiras. Hoje, nós vamos lá no Parque Antártica, como chama lá o clube, lá o campo lá? Allianz Parque. Allianz Parque. Nós vamos lá hoje, nós vamos lá na miudinha e vamos ganhar deles. Tranquilo, sossegado. Pode falar o que eu estou falando para você, mano. Eu já estou até com o vídeo pronto. Certo? Eu tô com o vídeo pronto, com os memes prontos, tá tudo pronto. Bu, velho, bu! Ah, isso que ele falou da zaga, do Palmeiras. O goleiro não pegou uma bola, o Gomes acabou com eles, o Piquerez, então, não vou... Puta que pariu! E o Mike, então, jogou... Tudo que ele não jogou nos últimos 25 anos, ele jogou ontem. Puta que pariu, mano. Como você é errado, mano. Como você é perdido, mano. Mano, não, desculpa, mano. Como você é perdido, velho. Tem que direcionar pra quem é, mano. Entendemos. Você não sabe nada, velho. Você não sabe nada. Você tem que voltar pra sacar na grama lá, lá no campo do Primavera, mano. Você não sabe nada. Entendeu? Você só falou besteira. Protesto antes, durante e depois. Jamais ia ter protesto antes e durante. Podia ter depois. Mas a torcida do Palmeiras ficou tão extasiada com o resultado do jogo. Entendeu? Que eu nunca vi um juiz
O juiz acabou com 44 minutos e 57 segundos o jogo. Ele acabou. Falou, não, não quero. Não. O Rony foi falar com ele e falou, não, não, deixa pra lá. Acabou o ano pros meninos, entendeu? Eles já estão pensando no ano que vem. Puta que pariu, velho. Que... ô Serdan. Você, Bruna... Ele acabou o jogo antes, Benjamin. Ele acabou o jogo antes, embasado na Lei Maria da Penha, Serdan. Ô, Serdan. Se o velho fosse consultor financeiro, ele tinha falido uma porrada de cliente ontem, mano. Ô, Serdan, tem um superchat. Isso aqui é a Bruna. Ai, que quinta maravilhosa. Serdan, vai sem massagem. O Nico... Que programa maravilhoso, melhor parte do meu dia. Serdan, ontem era melhor ter fugido de campo de novo. Ah, mas fugiram de campo. O juiz acabando o jogo antes do tempo normal, sem dar o que é a obrigação que está escrito no regulamento, eles fugiram de campo de novo. Mas, Serdan, você não está curioso? Porque o velho falou que tinha os vídeos já gravados e os memes já todos prontos. Você não está curioso para ver isso? Ah, eu gostaria de ver, mas eu acho muito difícil ele mostrar isso pra gente, né? Já deve estar sofrendo desde ontem, a hora que acabou o jogo, vai sofrer mais, vai ser mais ridicularizado ainda. Tem que tomar cuidado com o que fala, mano. É, você tá parecendo a mãe de Ná, mano, que errava, né, pra caramba, né? Pô, você toma cuidado, velho. Eu vou deixar o Mano por último, velho, porque o Mano tá... Eu tô com medo do Mano hoje. Ô, Clebão! Clebão, 5-0, velho. 5-0, ainda teve um gol anulado com um minuto. E no final o Dorival meteu a culpa no gramado. Picotou pra mim aí, ô Benja. Mas, ô Clebão, ele falou que no final ainda o Dorival pôs a culpa no gramado. É, eu vi a entrevista do Dorival depois, sabe? Mas ele falou que ele foi beneficiado quando ele trabalhava no Atlético Paranaense. Então, lá ele não falou nada, agora os caras estão falando. Mas foi um atropelo, né, Benja? Eu vou te falar que eu também não esperava que fosse da forma que foi, não. Né? Ontem mesmo aí, é que chega num ponto que a gente não... O velho não dá para levar muito a sério, né, mano? Um cara que ficou no bairro o tempo que ele ficou e saiu de lá sem o médico da alta, é agora que fica aí mostrando o dedinho. O cara foi expulso do hospício, mano. O cara saiu do hospício fugido. Então não dá pra levar muito a sério uma pessoa dessa. Entendeu? Então, assim, hoje o cara... Mas você acha que aquele vídeo de ontem, você acha que os jogadores do Palmeiras viram? Você acha que influenciou de novo, o Clebão? Ah, vou te falar, o jogador do Palmeiras tá nem vendo mais esses vídeos aí. Já, nem o jogador leva mais a sério esse animal, entendeu? Então, assim, não dá pra ouvir o velho. O velho não motiva mais ninguém. Não motiva nem os filhos dele, os cachorros dele na casa dele, não motiva mais. Então é triste ver hoje. A gente fica triste porque hoje o cara virou chacota no país com aquele vídeo dele. Ele virou chacota no país. E ele virou chacota para a torcida do Palmeiras, do Corinthians, do Santos e principalmente para do São Paulo. Que o São Paulino mesmo não gosta de ouvir ele. E a soberba verde, Clebão? É, ele viu ontem a soberba verde. Ele virou chacota no país. Por causa do vídeo dele ontem. Cadê os memes? Mostra os memes aí, ô covarde. Mostra os memes que você fez, você dançando. É, não tá na resenha. Não é da resenha, não entra, não. Não é os vídeos que você faz aí, seu bunda mole. Você é bunda mole, velho. Você é covarde. Calma. Você tinha que estar aí agora falando. Fala e pede desculpa aí agora pra torcida do São Paulo, tudo que você fez ontem, tudo que você falou ontem. Covarde, ainda botou a Dona Rose pra entrar no programa. Certo? Eu perguntei, Dona Rose, é pra ter dó? Ela falou não. Eu já falei na hora, põe o Serdan aí. Bom, agora eu tô com medo. Léo, Jonas, todo mundo atento aí. Mano, diga. Não, isso aí não existe, não. O cara tem que sentar aí, pô. Porra, senta aí. Mas ele não consegue, Clebão. O Clebão, ontem ele foi fazer o exame de próstata. Ele tá até de lado na cadeira. Pode ser. O cara deve ter enfiado. O Serdão, o médico ontem ele falou que ia fazer um exame alternativo. Ele ia vir com um dedo luminoso. Parecia o dedo do ET. O cara ia acender o véio igual uma abóbora de Halloween. Mas o negócio é o seguinte. 5-0, mano.
Ó, Benjamin, e foi pouco, e foi pouco. E vou te falar, o negócio é o seguinte. Velho. Ó, cara primeiro, do velho. Ó, Benjamin, vou dar um recado aí pra esse lunático que é atropelado diariamente aqui no programa, inclusive pelas mulheres que vêm aqui da... Quase 10 mil, mano! Quase 10 mil, mano! Estamos chegando! Vai quase 10 mil agora. Vai bater já. 10 mil agora. Sabe por quê, Benjamin? Por exemplo, a mulherada engata a primeira, a segunda, a terceira, passa por cima do velho. Freia, dá ré, passa por cima do velho. Engata a primeira, a segunda, passa por cima do velho. Dá ré e passa por cima de novo. O negócio é o seguinte, ontem, Benja, dentro desse recorte, eu até inclusive alertei ele, Clebão. Eu falei, ô velho, falei, para você discutir, você tem que ter embasamento. Falei, o São Paulo no Campeonato Brasileiro, como visitante, ele tem a mesma pontuação do América. O São Paulo não ganhou de ninguém ainda. Não é que não ganhou nesse turno, não ganhou de ninguém durante o campeonato inteiro como visitante. Esse time de São Paulo, Benjamin, é um time covarde e é um catado. A conquista da Copa do Brasil, Benjamin, foi um aborto do futebol, que acontece de vez em quando. O São Paulo não é aquilo. O São Paulo é esse time que tomou um saco do Palmeiras. O São Paulo é esse time cansado e sem qualidade. É, teve ali talvez a vitamina do Pac-Man, que durante um curto espaço de tempo, focou na Copa do Brasil e ganhou. Mas sabe-se lá Deus como. Igual, por exemplo, um dia o Paulista ganhou a Copa do Brasil, o Santo André ganhou a Copa do Brasil. O São Paulo foi outro. A realidade de São Paulo é essa, Benjamin. Nenhum time que tem o retrospecto que São Paulo tem fora de casa pode ser campeão de um torneio como uma Copa do Brasil. E ontem, Benjamin, foi nítida a supremacia do Palmeiras. E esse velho lunático que gosta de querer falar sem clubismo, vamos falar aqui de maneira imparcial. Você não é imparcial para falar de futebol, velho. Se você fosse, você teria levado em consideração o retrospecto ridículo que seu time tem fora de casa. O São Paulo, Benjamin, ele não pode realmente ver um clássico que ele pipoca. O São Paulo, Benjamin, ele não pode realmente ali pegar um time grande do outro lado, jogando fora do Morumbi, que ele se borra inteiro. E vou te falar, Benjamin, na boa, por mais que esse velho agora fique com essa cara de coitado, querendo que a gente tenha dó dele, não tem que ter dó, pessoal, não tem que ter dó. É igual, por exemplo, aquele idoso que faz aí um crime e aí depois chega com cara de triste no cidadão. O velho tá chorando, meu. Ó, Benja, sabe no Datena, quando chega aquele idoso, por exemplo, ele matou 3, aí chega com cara de triste no Datena. Tá louco o que aconteceu. Eu não sei o que aconteceu. É o que o velho faz diariamente aqui. Não tem que ter dó não, pessoal. Porque o canalha também envelhece. Então o negócio é o seguinte. Essa frase do Rogério Ceni, lembra? Uma vez ele falou. Exato. Ele falou pra quem? Foi pro Leco, não foi? Pro Leco que ele tinha dado em direta? Enfim, não lembro. Mas enfim, o negócio é o seguinte. Não tenham dó, não tenham piedade, pessoal. Não tenham piedade, porque esse velho é muito soberbo. Diferente da gente que fala que o time, nosso time tá uma merda quando tá mesmo, a gente vai lá e fala, o velho omite fatos. Então você, internauta, você tem a obrigação de participar aqui, ó, dessa execução do velho no ar hoje. Ô, Serdão, ô superchat, a mulherada, Larissa Manuel. Até o Klaus ficou com dó de São Paulo. Raquel Castro. E o Rafinha falando que o Klaus era palmeirense, Benjamin. Raquel Castro, o velho levou uma dedada à tarde e 5 à noite. Qual doeu mais, velho? A de tarde ou a de noite? O velho covarde. Patrícia Ferreira Silva. Velho covarde se escondendo atrás da dona Rose. Danusa, reage, velho. Para de ser vitimista. Seja macho igual quando vem pra cima das minas. E já bateu então, os 10k, viu, Benja? Batemos 10 mil! Batemos o recorde do Papo Reto! Valeu, gente! Caraca! Obrigado a todo mundo! Aê! Agora, velho, antes de você falar, a gente tá curioso. Ô, Joneta, põe de novo o vídeo aí pro velho. Que curioso, eu quero que o velho lembre o que ele falou. Por favor, aí. Tô curioso os memes, viu? Os vídeos que estavam já gravados. Hoje, pelo futebol que o São Paulo está apresentando, mano, pelo ambiente interno do São Paulo, por tudo que tem o São Paulo hoje, nós vamos enfrentar um Palmeiras com a torcida pegando no pé. Vai ter protesto antes, durante e depois do jogo. Certo? Já pisaram lá. Certo? Vai pegar uma... Hoje, a fase do Palmeiras não é boa. O goleiro do Palmeiras não está numa fase boa. Tomou um frango do gol lá do Hulk. Certo? A zaga do Palmeiras é fraquinha. Então, hoje, tudo conspira... E eu digo mais para você, mano. Hoje, se o Palmeiras tomar de 2-0 no São Paulo, sem clubismo. Hoje sem o Palmeiras clubismo. Tem que levantar a mão pro céu e agradecer, cara. Porque hoje vocês vão ver. Ô, velho. Hoje o São Paulo tá apresentando um futebol muito melhor do que o Palmeiras. Tanto em tudo. Tá individualmente.
Como taticamente, o São Paulo está melhor. Está muito mais ajustadinho que o Palmeiras. Hoje, nós vamos lá no Parque Antártica. Como chama lá o clube, lá o campo lá? Isso porque estava ajustado, hein, tio? Allianz Parque. Allianz Parque. Nós vamos lá hoje. Se não tivesse vamos lá ajustado, na miudinha, então, e vamos ganhar deles. Tranquilo, sossegado. Pode falar que eu estou falando para você, mano. Agora, eu já estou até com o vídeo pronto. Certo? Eu estou com o vídeo pronto, com os memes prontos. Está tudo pronto. Caralho. Isso porque estava ajustado, mano. E aí, cidadão? Cadê os vídeos e os memes? Você pode passar aí para a gente ver? Pode chorar agora, chora aí. Então, boa tarde a todos. Eu posso falar sem interrupção? Boa tarde. Depende. Porque eu não interrompi nenhum dos três imbecil que estavam aí. Não, você vai xingar os caras. Eu não interrompi ninguém. Você não é convidado. O Kleber nem falou nada. O mano hoje foi sutil. Eu falei, mano. Só dei boa tarde pra você. Então, uma boa tarde. Eu já quero que, mano, o Kleber e o Serdão vão tudo tomar no cu também, porque... É pouco, Benjamin. Por isso que não recebeu o salário, boca de graxa. Cala a boca. Olha a pipa lá no fundo, lá. Perdeu a linha, perdeu a rabiola, perdeu o pipa, já perdeu tudo. Já. É tipo aquele moleque bobão lá que tá descarregando e não arrumou, não amarrou a lata, a linha do fim da lata. Vai tomar no cu, Fernando. Vai dar. Você perdeu tudo, ficou com a lata na mão, caralho. Agora tá aí levando uma. Nada. Olha o pipa lá atrás, olha o pipa lá atrás. Você não amarrou a linha do fim da lata, mano. Agora, tá falando o quê, caralho? O Serdão fala mais que o homem da cobra, cara. Mais que o homem da cobra, vai deixar eu falar. Você tá bravo, quer ofender, não ofende, não. Não, mano. Não quero ofender. Não vou falar nada. E o segundo no rabo, vai tomar no banho. Não, mas sem palavrão, velho. Sem palavrão. Não foi 10, não, caralho. Foi só 5. Faz assim, ó. Presta atenção. Pare! Agora você. Todo São Paulino, Benjamin, tá chateado, porque o que aconteceu ontem no Allianz Parque, é um fato que não se repete mais, nunca mais. Ontem, nunca mais. Aconteceu já, caralho. Mas aconteceu, vai fazer o quê? Vou reclamar agora, ficar chorando também, não adianta. Aconteceu o seguinte, nós fomos lá, sem três titulares importantes, o gramado daquela é uma merda, é o sintético, uma merda. Vai começar agora a reclamar. O juiz é palmeirense mesmo. Porque o Rafael. Você é um animal. Você não sabia disso. Você não sabia disso, seu animal. Você já coerente, pelo menos. Seu animal. Não, Benjamin, mas não deixa eu falar. Agora vem falar essas coisas. Cala a boca. Deixa eu sabe o que tem que fazer? Você não sabia que o campo era sintético no jogo, não, seu animal? Não deixa eu falar, porra. Ô, Rafinha, era pra ser expulso no primeiro tempo, aí ia ser não, 35, pelo amor de Deus, deixa eu beijar a menina, não parei ninguém quando falei, parei. Tá bom. É que essa desculpa sua aí, tá pior, irmão, não existe. O juiz desculpa é sua do campo, você já sabia que ia ser no campo sintético no vídeo, ô burro. Parece que foi surpresa. Mas não foi surpresa. Aí, tá, subiram a escada do vestiário, Kleber. Eu jogo de cravo, eu jogo com chuteira de society, meu Deus, pegadinha, pegaram nós. Nunca jogaram no sintético, não, animal. É a mesma coisa. O mano falou que você foi fazer o exame de próstata lá. Você já sabia o que ia acontecer com você, irmão. Poucas ideias, mano. Você vai lá achando o quê? Que o médico ia colocar um termômetro no seu rabo, mano. Colocou lá aquele negócio Lá sempre tem uma pegadinha. Lá, aquele bastão. Ô, Benjamin, você vai deixar eu falar ou vai cortar o áudio desse imbecil aí? Não, sem xingar, ninguém xingou, velho. O Serdan, ele é convidado, a gente tem que tratar bem também. Olha aqui. Eu imaginei o velho agora com o termômetro no rabo, parecendo um peru de Natal. Não, vai pior no rabo do Serdão, termômetro. Isso aí, palavrão. Ô, velho. E o termômetro verde com a luzinha assim. Para, velho. Ô, velho, vamos lá. Ô, velho,
Puta. Pois é, amigo, eu tô falando, vocês não deixam falar, cara. Não, você vai continuar. O Kleber falou. Ô, doutor, um negócio, que dedo é esse, doutor? O Kleber, o Kleber, o Kleber falou um negócio. Dedo é esse, doutor? Peraí, Paulinho. Ô, velho, o Kleber falou um negócio que é verdade. Ontem você falou aqui que 2-0 era pouco, que os vídeos estavam prontos, que os memes estavam prontos, e você não falou. Olha, corremos risco porque o gramado do Allianz é sintético. Aí vocês tomaram um puta de um vareio, uma humilhação, um chocolate, e aí você vem hoje chorar, falar do gramado? Explica isso, nisso o Kleber tem razão. Eu tô querendo explicar aqui, vocês não deixam? Mas por que, só uma pergunta, por que que ontem, quando você falou aquilo, você não falou do gramado sintético? Porque passou, Benjamin, eu não lembrei disso aí. Só um adendo. Vocês viram a entrevista do Renato Gaúcho ontem? Depois do jogo da virada do Grêmio? Alguém acompanhou ou não? Eu não vi. Não. O Renato Gaúcho virou pro jornalista e falou, velho, deixa eu perguntar um negócio pra você. É muito fácil para vocês, comentaristas, criticar depois que o jogo acaba. Por que vocês não criticaram na hora que saiu a escalação? Vocês esperam o resultado para criticar. É a mesma coisa, velho. É. Fala, velho. Então, presta atenção, Benjamin. Ontem o São Paulo foi em campo lá, aconteceu coisas que não vai acontecer nunca mais com o São Paulo, quando for disputar com o Palmeiras, nunca mais. Fomos sem três titulares que estavam machucados, suspensos, certo? O Lucas se machucou no começo. Olha lá. Olha lá. Mas que caralho é esse, caralho? Ué, ninguém tá te interrompendo. Pode falar. Chora. Vai falar isso, seu velho trica. Então tá bom. Nós fomos lá. O Lucas, o melhor jogador nosso, se machucou, certo? O juiz deu um pênalti inexistente, que aquilo lá não foi pênalti. Nunca. Nunca aquilo lá foi pênalti. Deu um pênalti inexistente, certo? Aí deixou o time do São Paulo nervoso. Deixou nervoso. Aí se perdeu. Porque eu vou falar a verdade pra você, cara. Um time que nem o São Paulo tomar gol de um cara, Breno Lopes, cara. Se Breno Lopes... Ou não, dois gols. Se vindo, o Breno Lopes, se ele vir no Primavera, eu paro o treino, peço pra ele, vem aqui, você vai ajudar eu a cortar grama. Você não serve pra ser jogador. É um jogador que nem Richard Rios, nome de comediante, que não joga bosta nenhuma esse moleque, rapaz. Né? Não, mas já falou pra caralho, Benjamin, você tá falando merda, velho. Não, velho, tá sabe quem fala merda pra você, cara? Você é corintiano, você vai tomar no seu cu, cara. Sem palavrão! Você tem que prometer aqui, cara. Sem palavrão! Mas, velho, já falou pra caralho, já falou merda. O seu time ganhou uma bola no Cuiabá, você vai se foder. Você quer dar o rabo pro seu... Para de falar merda, sem palavrão! Vai trabalhar na mancha verde, dá o rabo pra ele. Seu chorão do caralho. Só falou merda até agora. Vai, ó. Você tá reclamando, você não fala. Lê o que eu tô falando. Escuta. Aqui, ó. Escuta aí, rapaz. Lê. Você sabe ler? Seu velho trica. Olha lá, Tricos o caralho, rapaz. Tricos o cacete. Tricos o Bambi é seu pai, rapaz. Vai tomar no seu cu. Vai falar sem bobagem, palavrão. Agora você passe mais vergonha. Que é vergonha o cacete, cara. Vai. O outro, o baixinho aí, o Zé Ruela do Zacarias, chamar ele e falar tudo seu. Ó, você deve ao São Paulo tudo que você foi na carreira, como você vem falar um negócio desse? O que que eu falei? Ah, vá, se foder, Batista. Que eu falei, animal? Repete o que eu falei. Menosprezou São Paulo. O que que eu falei? Você menosprezou São Paulo. Quando? Hoje menosprezou São Paulo? Quando? O que que eu falei? Então volta a sua entrevista aí que você falou aí, volta aí. Fala o que eu falei, você é louco. Você menosprezou São Paulo, cara. Você fugiu do manicômio, seu doente. Sai daí, ó. Ah, elas estão. Estamos evitando, velho. Ele tá esperneando, é verdade que eu falei. Tá aí, põe o Paulinho em destaque. Agora o Paulo vai falar, ele é convidado também. Põe o Paulinho em destaque aí, Jonathan. Ó, ele tá esperneando, que nem eu falei o negócio da pipa aqui atrás, aqui, ó, tá ali a pipa. Pipa casa do caralho, né? Você já viu aqueles vídeos dos moleques que tá empinando pipa aqui, ó, aí tá descarregando, aí vai embora, o moleque começa a chorar e bater o pezinho, espernear, você tá igual, mano, vocês não amarraram a linha no fim da lata lá, vocês não amarraram o final da linha na perderam lata. Perderam a linha. Mano, você perdeu a linha, caralho, olha aí, você tá xingando, ofendendo os outros, mano. Entendeu? Você tá maluco, velho. Você tá descontrolado, mano. Arrumaram um patrocínio novo agora, estão com de 5 na camisa, entendeu? Até um patrocínio novo vocês arrumaram, velho. Vai reclamar de quê? Agora quer reclamar do gramado.
Ah, mas o gramado atrapalhou. Ah, o Lucas machucou. Aí você mesmo se contradiz. Aí você está dizendo, como que pode tomar gol do Breno Lopes? O Palmeiras jogou totalmente modificado ontem. O Luan de terceiro zagueiro. Ele fez uma formação que ele não, com jogadores que ele não fazia. Acho que nunca tinha entrado com esse time. Foi a primeira vez que ele jogou com esses 11 jogadores aí. Vocês tomaram um vareio de bola. Vocês não viram a bola, cara. Vocês tiveram sorte. Tiveram sorte. Sorte como? Mas sorte. É maluco. Sorte de quê, mano? Olha só você ver os gols do jeito que foram construídos os gols, mano. Como sorte, mano. Sorte. Tá foi pênalti que nós, Fernando. Aquilo lá foi pênalti? Lógico que foi pênalti. Ele foi nas costas do cara. Que foi pênalti, é, lógico que é pênalti. Ué. Não, cagado que foi pênalti. Ele deu com o ombro nas costas do jogador nosso, mano. É pênalti, caralho. É pênalti. Entendeu? É pênalti, não tem o que discutir. Ô, César, não discute com esse lunático, não. Vamos mandar ele de volta lá pro Bairral. É, não podia nem ter pulado o muro. Sabe de brincadeira, velho? Isso é uma vergonha pra torcida. É verdade que ele foi expulso de lá mesmo, é verdade? Foi, cara, porque ele roubou no ping-pong. Ele roubou os loucos no ping-pong lá, velho. Aí os caras expulsaram ele. Os caras queriam matar ele com uma faca de rocambole, velho. Ô, velho, mas você tá... Ô, velho, ponto sério. O Palmeiras... Seu lunático. O Palmeiras massacrou o São Paulo. Não, mas ô, Benji, vamos falar real pra ele. Você tem que chegar aqui e falar, ó, o que o São Paulo fez em campo ontem foi ridículo. Não pode ser atropelado pênalti. Diariamente pelas mulheres aqui, velho. Ontem aconteceu uma coisa incrível no futebol. Pegou o dia mais ruim do São Paulo, pegou. Se fosse o Ituano, ganhava de 5-0 São Paulo. Ganhava de 5-0. O dia foi ruim do São Paulo, a noite foi ruim. A noite foi ruim. Para com essas conversas. Tomaram um vareio de bola, vocês não viram. Tomou uma renada, a noite é ruim do São Paulo. O São Paulo não encaixou o jogo. O São Paulo não jogou bem. O Rafinha foi covarde, ele agrediu o Zé Rafael não foi, Serdã. O Zé Rafael não foi. Não, Zé Rafael foi não covarde, foi. Não. E o Zé Rafael? Foi covarde. O Rafinha foi covarde. Ele foi covarde. Por quê? Por que foi covarde? Porque ele agrediu o cara, mano. Ele deu um soco na cara do Breno Lopes. Ele foi covarde, cara. Isso é covardia. Isso é covardia. Ele deveria ter sido expulso já no primeiro tempo. Você vem falar que o jogador de São Paulo foi covarde. Você foi covarde puta do mesmo que jeito. Olha, eu vivi para escutar do seu isso aí, Serdão. Ele foi tão covarde do jeito que vocês em 42 fugiram de campo, entendeu? Quando nós somos campeão em cima de vocês saíram de campo. Ele foi tão covarde quanto aquele time lá, velho. Serdão, você nem história. Aborto da natureza, deixa eu te falar. Foi vocês terem eliminado a gente da Copa do Brasil com esse futebol aborto. De medíocre. Não é aborto? Nós ganhamos dois jogos com folga em cima de vocês. Cara. É pra você ver, foi um aborto da natureza, mano. Mas aí o gramado, Mas, ô, velho, quando ganhou do Palmeiras, o gramado não era sintético? Então. Não era sintético, não. É que eles foram lá, ganharam de nós, aí os Bambi comeram tudo a grama lá natural, aí tivemos que colocar a porra de uma grama artificial que não dava tempo de plantar outra grama. Vocês ficaram lá comendo a graminha lá, ó. Eu vou falar quem tava comendo a grama lá do time do Palmeirense, né? Aí nós tivemos que colocar a grama artificial. Ô, se liga, caralho. Ô, velho, amarra, vou achar uma lata aqui, ó. Você tem que ter mais respeito, velho. Quem é o patrão do velho? Benji, o negócio é o seguinte, o velho, ele tem que ter mais respeito com quem já deu um dinheiro pra ele, quem já pagou as contas dele, e o Serdã já foi patrão desse velho ordinário. Então o negócio é o seguinte, vou te falar, Benji. Ordinário é seu pai, ó, pai. Vai tomar seu cu, cara. Vai falar bosta. Palavrão! Não, meus amigos, hoje vai ser palavrão. Se tiver criança na sala, e a criança na sala, sai, cara. Tem mulher, o YouTube vai derrubar a gente. Você fica não tem problema, Benjamin. Eu vou deixar vocês falar isso aí de mim? Aonde eu vou ficar quieto? O Serdã é idiota.
Se acalma que eu vou pagar o seu salário hoje. Se acalma. Ô, Serdão, primeira coisa, deixa eu falar um negócio do seu. Serdão, vamos falar uma coisa agora com tom baixo. Quando você foi no Primavera, você foi bem recebido lá. Bem recebido. Foi, você cara. Pagou direitinho as suas contas lá, pagou. Não tem o que falar. Você pagou direitinho, ajudou a comprar grama, fez tudo certinho, certo? Só que o meu salário, você está devendo até agora, você não pagou. Entendeu? Eu vou estar aqui, vou te pagar hoje. Agora você vem aqui e fala um negócio desse para mim. Entendeu? Tá aqui, fala para aquele gordinho, seu motorista. Fala pro gordinho. Manda o Pix. Manda o Pix aí, Rainha Delícia. Ô, Benja, vou te falar as coisas aqui. Vai, Benjamin. Manda o Pix. Eu não vou lá. Eu sou um cara digno e honesto, ó. Quando foi na Primavera, ele ajudou a pagar a grama. Ele ajudou na Copa São Paulo Futebol Júnior. O Primavera deu tudo em torno para ele. Deu todas as condições para ele jogar. Então, patrão. O Mano falou que é campeão paulista lá. Ele foi campeão paulista em cima lá do se não me engano, capivariano. Pagou tudo. Ele foi um cara digno e honesto nessa parte com o Primavera. Mas comigo ele ficou devendo e não pagou. O gordinho que pagava eu, que era o funcionário dele, não pagou eu até agora e agora. Mas é que tá. Ele tem um comprovante, velho, que ele depositou na sua poupança. Ele pôs na sua poupança assim. Você foi na poupança do seu pai. Vai lá ver se ele não tá na Caixa Econômica lá. Vai lá olhar lá. Tá, vamos resolver isso. Ô, Rainha Delícia, manda o Pix. Manda o Pix que eu tô mandando Pix em você aí, ó. Benja, na boa, esse velho precisa ter humildade, Benjamin, e dar a rosca a torcer, porque ele falou merda. Ô, velho, torce o Danas assim, ó, tá ligado? Pega a rosca e torce e fala de fato. Fala em merda. Não fica dando desculpinha. Tem a hombridade de morrer em paz, morrer atirando. Mas tem a dignidade de falar... Falei uma baita merda e eu... Não falei bosta nenhuma. São Paulo tá no melhor momento. Assim como você fez como Judas na época da Bíblia, que se vendeu por alguns trocados e deu um vídeo motivacional, Serdan, você não tá sabendo dessa daí? Mas ele se vendeu para uma empresa do Equador, uma televisão equatoriana, para ele fazer um vídeo motivacional pro LDU, descendo pau na LDU. O LDU veio aqui e tirou os trica da Sul-Americana. Culpa desse velho. Culpa desse velho. Você fez isso ou não fez? Você fez isso ou não fez? Não sabia disso, mano. Serdan. Ele fez o que Judas fez com Jesus. Por alguns trocados, ele se vendeu. Você só erra, hein, velho. Você só acertou quando você fazia a risca lá da grama lá, cara. Isso aí você pelo menos não errava, mano. Pelo amor de Deus. Você só erra, mano. Ô, velho, deixa só te perguntar um negócio. Esses vídeos que você já tinha deixado pronto, esses memes, o que, que você fez? Você já apagou? É lógico, Benjamin. Eu vou guardar vídeo de meme pra quê, Benjamin? Ué, posta? Você não produziu o negócio? Posta? Eu não sou idiota igual você, ô, seu imbecil. Ah, não? Imagina se fosse. Nada. Eu não tô aqui numa live com um corintiano babando ovo pro Serdan, que é um presidente da Mancha Verde. Não tô aqui babando ovo pra ele. Peraí, babando ovo não. Estamos aqui em prol do bem da humanidade. Por exemplo, ô Benjamin, eu me coloco aqui. Por exemplo, eu não sou judeu, mas eu tô aqui representando, por exemplo, todo mundo que tá a favor de Israel. Por exemplo, é todo mundo atacando o mal. Hoje você é o mal, velho. Hoje é o mundo inteiro em prol do ataque contra o mal. Então, o negócio é o seguinte, velho. Hoje não é questão de ser palmeirense ou não ser palmeirense. Hoje é você ter falado um monte de merda e não tá querendo assumir. Você tem humildade e vergonha na cara. É por isso que você é atropelado diariamente pela mulherada aqui. Ô, velho, mas isso que o Mano falou, ele tem razão. O que você falou ontem, você foi muito arrogante, velho. Não fui arrogante, Benjamin. Não foi arrogante? Não foi. Você falou que você é. Ô, Clebão, deixa eu perguntar pro Clebão. O Clebão jogou bola, Clebão. O Clebão não pode falar nada. É um homem de três camisas. Tirar tem uma camisa embaixo da outra. Ele era jogador. Você quer que ele faça o quê? O cara tá aqui comentando. Você tá mordidinho por quê, mano? Se liga, caralho. Esse anião é animal. Esse cara só sabe ofender os outros. Ô, Clebão, você que tava cheio de tesão ontem. Ô, Clebão, sabe o que o velho tá precisando? O velho tá precisando de um cufuné. Você consegue fazer um nele? Ô, Clebão, mas essa história aí, o que você achou do... O que me surpreendeu, cara, é o Dorival, velho. Porque o Dorival não é de dar esses...
essas desculpinhas. O que você achou? Você que jogou bola primeiro, de novo. O gramado sintético ajuda, atrapalha. E o que você achou da desculpa do Dorival? Porque foi 5-0, Clebão. Ah, ô, Benji, eu já joguei nos dois gramados. Eu já falei isso aqui. Para mim é normal, para mim é igual. Não é, não é. Aí lá vem esse animal de novo. É que ele joga a bola, jogou bola essa porra. Não sabe de nada, ele sabe nem cortar a porra do quadrado. É só olhar o passo. Você entende bem de gramado, rapaz. Você cuida aí, ô animal. Você entende bem de gramado. De cachorro, você entende bem de gramado, ô Zacarias. Todo cagado. Zacarias, você falar que é a mesma coisa... Você falar que é a mesma coisa, isso é brincadeira. Calma aí. O Dorival Júnior, na entrevista da coletiva dele, ele falou... Eu já fui favorecido com o Atlético Paranaense quando eu trabalhei lá. Ué, favorecido. Por que que ele não falou isso lá na época? Na época ele nunca falou nada. Agora vem com essa desculpa. Isso aí é desculpa de cega e amuleta. Não adianta vir com esse papo agora. Esse animal desse velho, ele é ridículo. Ele é ridículo. Não é a primeira vez que ele faz esses vídeos imbecil que ele faz. Ninguém mais leva a sério essa porra. Ninguém. Ô Kleber, mas o que o Atlético Paranaense conquistou lá para poder falar que levou vantagem também, né? É simplesmente ele ficou desnorteado ontem, tinha que tentar arrumar um argumento para o show de bola que ele tomou de um time misto do Palmeiras, vamos ser bem sinceros, que era um time misto ontem, né? Com um raciocínio e uma linha de jogo que até então não tinha jogado. Né? Não vem me falar que esse é o time. Não, essa formação foi ontem. Essa formação, no domingo, contra o Curitiba, já não era nem essa formação que começou o jogo. Ou seja, vocês perderam, tomaram o vareio de bola do Palmeiras de um catado. O Abel fez um catado, pensou em como matar lá a cabeça de vocês, e olha o que aconteceu com vocês. Você tá desnorteado, mano. Ô, Paulinho, eu até concordaria com a entrevista do Dorival ontem, se quando ele estivesse no Atlético ele falasse, olha, o nosso gramado beneficia, e quando o São Paulo eliminou o Palmeiras no Allianz Parque, ele deveria ter falado também. Exatamente. Do gramado. Agora, depois que toma de 5... Ô, Benjamin... Aí eu não concordo, velho. Escuta o que eu vou falar pra você. Quando o Palmeiras foi campeão da Libertadores, quem foi campeão da Sul-Americana? O Atlético Paranaense. Qual foi um fator crucial? Foi jogador? Não, o gramado ajudou os dois times. O gramado sintético ajudou os dois times. Para! O Palmeiras foi campeão da Libertadores no Maracanã. Ajudou, cara. Que lindo! Foi campeão da Libertadores no Uruguai. Você falou que o Palmeiras foi. Você falou que o Palmeiras foi um catado. E o catado que o São Paulo foi ontem? São Paulo foi com 6 jogadores reserva, cara. Ué, 6. Mas você sabia disso quando você falou esse monte de coisa ontem? Ninguém do Palmeiras ficou falando que ia sentar o couro no São Paulo. Quem falou que ia ganhar de 2, 3, 4 foi você. Tá bom, entendeu? Então você quer como um São Paulino. Ô, Serdã, você quer eu como um São Paulino que fala, amanhã nós vamos lá. Nossa, eu tô com medo do Palmeiras. Eu nunca tive medo desse adulto. Não é medo, não, animal. Não, mas não adianta agora você vir falar. Nunca tive medo, nunca tive respeito pelo time do Palmeiras. Não adianta agora você tem que falar que você estava pelo menos em São Paulo. Metade do time, rapaz. Pô, se liga. Tem que respeitar, velho. Não é o Palmeiras. Você tem que respeitar o São Paulo. Respeitar o São Paulino. Porque o São Paulino que vem aqui te acompanhar e vê você falar aquele monte de merda que você falou ontem, das duas, uma, ele pensa que é um doente falando. Ou ele pensa que é um retardado que não entende porra nenhuma de futebol. Então, Zacarias. Olha só, eu vim aqui ontem e perguntaram para mim, o que que você acha do jogo? Eu falei, ó, Palmeiras tá tendo dificuldade, apesar da vitória em cima do Curitiba na última rodada, o Palmeiras deu uma caída. Palmeiras perdeu o Dudu, o Palmeiras, depois que o Gomes teve uma proposta, pode ter mexido um pouco com ele. O Rony e o Veiga já não têm jogado depois da seleção. Então, quando a gente vai fazer uma análise e tal, a gente comenta o que está acontecendo. Você vem aqui igual um maluco, um doente, começa a falar uns bagulho nada a ver, mano. Ah, que nós vai ganhar de 2-0, no mínimo. Você tem que levantar a mão pro céu, agradecer a Deus, que não sei o quê. Você sabia que a porra do jogo era no campo sintético? Você sabia que o São Paulo ia com desfalque? Você mesmo falou que tinha cara que estava suspenso com cartão? Você achava que os caras iam entrar com o advogado para pedir pro cara jogar? Então, deixa de ser burro. Porra, para de fazer uns comentários aqui, animal, porque o São Paulino já não aguenta mais ouvir você. Entendeu?
Então, presta atenção, Zacarias. Antes de você falar merda aí, que você tá falando muito de merda, homem de três camisas, pra mim, já basta. Presta atenção. Primeira coisa, você acha que um São Paulino que gosta do São Paulo, sabe como é o São Paulo, vai ter medo do Palmeiras, cara? Mas nunca teve medo, nunca vai ter medo do Palmeiras. Nunca vai respeitar a sociedade por ter o Palmeiras. Nunca, rapaz, você nunca vai vir aqui ver um São Paulino de verdade e falar, tô com medo de jogar com o Allianz Parque. Nunca, sem ter convicção de nada. É a mesma coisa de... O Palmeiras é um timinho, rapaz. O Palmeiras é um timinho, nós nunca vamos respeitar o Palmeiras. Quando nós precisamos ganhar no Palmeiras, vamos lá e ganhamos. Não sei o quê. A mesma coisa quando a Argentina foi pra cima da Inglaterra nas Ilhas Malvinas. Não, que pá, nós é os hermanos, e que pá, não sei o quê. É cinco minutos de guerra, acabou a brincadeira. Foi o que aconteceu ontem com vocês, mano. Você entendeu? Você, ó, falta de oxigênio no seu cérebro. Claro que tá não, você não tá conseguindo raciocinar direito. Ou você tá querendo fazer graça. Você está querendo fazer graça, falou um monte de asneira, de verdade mesmo, um monte de besteira. Menosprezou o time do Palmeiras, certo? Você menosprezou o time do Palmeiras, sabendo que o Palmeiras, como o Kleber falou, veio de uma fase complicada, ganhou do Curitiba, que era obrigação de ser ganhado praticamente o último colocado do campeonato, um time horrível, que já está rebaixado, né? Mas com pressão interna, com cobrança em cima da diretoria, o caramba, tudo isso atrapalha. Qualquer um falaria que o São Paulo sairia um pouco na frente. Mas, tendo os desfalques que tinha, tinha que ter o pé atrás. Falar assim, pô, então eu acredito que vai ser um jogo bem equilibrado. Não vim aqui você como um comentarista, que é o que o Kleber falou, que o torcedor de São Paulo vem aqui para ouvir alguma coisa decente saindo dessa sua boca imunda, entendeu? Menosprezando o Palmeiras. Você menosprezou o Palmeiras. Você aceita a linha toda hora. Você menosprezou o Palmeiras. Você falou um monte de besteira. Você não fez uma análise crítica. De um comentarista que sabe fazer análise crítica? Certo? Você sabe o tempo, você não gosta nenhuma. Sério, competente, e não falar um monte de merda, sair um monte de besteira da sua boca, e agora eu não quero segurar o que você falou. Ah, mas eu sou São Paulino, eu não ia falar que no que se liga, rapaz. Vocês não viram a bola de um catado do Palmeiras. Vocês não viram a bola, mano. Puta que pariu. E se o Klaus, que o Rafinha falou que era palmeirense, desce mais 10 minutos, que é o que ele tinha que dar ontem, pelo menos mais 10 minutos, vocês tinham tomado mais uns 2 gols, mano. Ou seja, vocês repetiram 1942. Vocês fugiram de campo ontem de novo, caralho. De novo vocês fugiram de campo, mano. Entendeu? Mas, ô, Benji, isso daí é legal. No Pacaembu ontem, eu me senti no Pacaembu. Eu falei, mas cadê os trica, mano? Cadê os tricas? A hora que o cara meteu um apito na boca pra terminar, vocês estavam no vestiário já, caralho. Vocês não sabiam se era falta ou se ele tinha terminado o jogo, vocês correram tudo, mano. Mas, ô, Benji, ó, legal aí o Serdan, legal o Serdan, recuperou. Ele não tem direito de falar, o Serdan, por exemplo, vamos lá, em 42, o vô do Mauro Betti... Ah, vai tomar no seu cu, vai dar um pouco aqui de ferro, vai falar bobagem aqui, cara. O vô do Mauro Betti e do PVC puseram o vô do velho pra correr, quando eles tentaram pegar lá o Parque Antártico. Isso daí é fato. Mas, ó, legal essa frase que o Serdan falou, Benjamin, porque o velho, ele usa um cepacol de fossa. Então, o que ele faz? Ele vomita um monte de besteira no ar pra querer ganhar hype. Ele é o velho hypeiro.
Ele quer falar um monte de coisa pra profetizar na internet e depois virar meme. Só que o negócio é o seguinte, quando você faz uma merda dessa, você tem que entender que você pode ir pro lado negativo se você perder. E aí o velho que fica postando, se não é da resenha, não entra não. Se não é da resenha, não entra não. Você, velho, é covarde. Você fala os seus bagulho, agora você assume o teu BO. Não começa com desculpinha, não. Fala que teu time é um catado, que você foi jantado pelo Palmeiras e que você pede perdão pra todos os internautas que viram o seu vídeo. Tem hombridade e vergonha nessa sua cara feia e velha. Você quer pedir perdão, você imagina, velho? Você imagina, mano, as crianças são paulinas, eu fico imaginando, as crianças são paulinas que assistem o programa, né, que são muitas, você imagina, os pais deixam, né, ainda, o pai ainda deixa assistir o programa, e aí ouviu ele falar esse monte de absurdo ontem, aí à noite assistindo o jogo, a criança fala assim, cara, mas aquele velho falou que era outra coisa, pai. E hoje a gente ia deitar em cima deles e não sei o quê. Aí depois a criança chorando do lado do pai. Aí fala assim, vou assistir a coletiva do Dorival. Aí vai o Dorival falar da grama. Aí a criança fala assim, pai, não tô entendendo mais nada, porque nós já jogamos lá um monte de vezes, pai. E aí... Pô, vocês bagunçaram a cabeça das criançadas aí, São Paulo. Se liga, mano. Tem que ter responsabilidade no que fala, velho. Porra, velho. Eu vou te falar aí, Paulinho. Você também não vale porra nenhuma, hein, velho? Ô, velho. Mas o Mano e o Paulinho falaram negócio, então você tem direito. Você acha que é legal? Se você pede perdão pelo que você fez ontem, eu acho que a galera esquece. Porque, ô, Benjamin, olha que pergunta boba, rapaz. Você acha que eu vou pedir perdão de um comentário que eu fiz de São Paulo, cara? Eu não tiro, nada que eu falei ontem, não. São Paulo estava jogando um futebol bem melhor que o do Palmeiras, cara. Bem melhor que o do Palmeiras. Mas, enfim, fatalidade acontece. O Brasil não tomou de 7-1 da Alemanha? Não tomou de 7-1, acontece. Viu? Sabe quantas goleadas o Palmeiras em 10 jogos? Ô, velho, tomou de 7 e nunca mais jogou futebol a seleção. Se liga, tomou de 7 e nunca mais jogou futebol. É a maior goleada da história. Acabou pra vocês, mano. É a maior goleada da história do Brasileirão, São Paulo e Palmeiras. São Paulo dando, que o Palmeiras dando São Paulo ontem. Ah, e posso falar uma coisa de verdade, do fundo do meu coração, mano? Com todo... Assim, não é ódio de é ódio pela história, né? É porque o Corinthians a gente é rival, do São Paulo a gente é inimigo. Foi a coisa mais linda do mundo. Puta que pariu, vocês é louco, mano. Ganhar de 5 de vocês, mano. Puta que pariu, velho. Vocês não têm noção como que é isso, mano. É, cara, não tem nada que pague isso aí, mano. Entendeu? É, a Copa do Brasil estava feliz também, né, Fernando? Que tinha sido melhor que isso aí foi o gol do César Sampaio e aquele gol do Alex. Agora, essa goleada superou isso aí tudo. Superou. Puta que pariu, velho. Sabe quando vocês vão fazer isso aí? Nunca, mano. Puta. Então, 42 tá vingado, caralho. Puta que pariu, mano. É isso, mano. Ô, Serdan, ó, o velho conseguiu fazer o torcedor do Palmeiras esquecer momentaneamente a Leila pra xingar só o velho. É, mas... Não, mas não esquecer, mas ela também não. Não. Ô, Serdan, você vai ficar um pouco mais ou você tem que ir embora? Não, eu sei que sabe. Não. Se o velho aguentar, eu fico, mano. Eu não sei. Não, então fica aí, porque tem muitos vídeos hoje que a galera tá mandando. Vamos ver os vídeos tem aí. Tem que participar dessa missa de corpo presente do velho aí, Serdan. Caralho. Oi, Benja. Oi, Mano. Oi, Kleber. Velho. E aí, velho? Teve que gravar outro vídeo ontem? O da soberba foi pra lixeira? Junto com as fraldas lá dos tricas? Ei, velho, hein? Quer dizer, então, que você falou lá no seu canal que a defesa do Palmeiras é fraquinha, o goleiro é mequetrefe, que o Palmeiras é um catado, tem um jogador que não serve pra jogar no Primavera? Ah, velho, o Mano tá certo. Você não pode ver uma vergonha que você quer passar. Dá uma olhada, você falou que a torcida do Palmeiras ia protestar, que o protagonismo era seu, né? E depois vem falar que a torcida do Palmeiras é a soberba, que é uma torcida insuportável, que é uma torcida soberba. Cada hora você fala uma coisa. É por isso que você implica com as mulheres daqui do grupo, que você fala que nós somos mal amadas.
Entendeu? Porque nós entendemos de futebol mais do que você, velho. Sabe? Você implica porque você tem ciúme do Kleber. E você implica porque a mulherada fala a verdade pra você. Sabe que época que você vive? Aquela época que os homens puxavam as mulheres pelo cabelo com o tacape na mão. Lá, sabe? Na pré-história. Você é um homem de Neandertal, velho. Nossa, foram moídos ontem. Os tricas foram triturados. Assume, velho. Não vim desfazer do time do Palmeiras, que nem você fez lá no seu canal. Se liga. Beijo, menino. Adoro esse programa. Beijo. Obrigado. Caramba, que escovada, hein, velho? E na educação, hein? Se eu pudesse responder a ela da mesma altura, nossa. Mas ela te ofendeu? Ela falou ofendeu. Palavrão. Ofendeu. Não, mas, ô Benja, eu vou dar, ó, antes do próximo vídeo, rapidinho, eu vou dar ao velho a possibilidade de falar a respeito do jogo taticamente, porque ele fala que ele sabe falar. Ô, velho, analisa então, ó, esse mapa de calor aqui, ó. Vamos ver, ó. Analisa esse mapa de calor aí. O que você tem a falar desse jogo? Eu vou analisar aqui, ó. Do lado esquerdo, tá a bundinha do seu pai. Do lado direito, tá o nosso dele. Entendeu? É isso que é. Tem mais vídeo aí. Rodrigo. Rodrigo, meu amigo. Fala, mano. Ô, Kleber, monstro. Sou São Paulino, mas você é monstro. Agora, ô, velho, você me chuta o meu saco mesmo, hein, moço? Pelo amor de Deus, macho. Para de falar quando for jogo do Palmeiras, Corinthians e Santos. Santos morto. Fala que eles vão ganhar, velho, pra nós não passar essa vergonha, tio. Aí, agora. Tô aqui, meu WhatsApp não para, porque eu conheço os caras, meus amigos, tá me enchendo o saco. Fica falando. A cara. Aquele velho lazarento. Cadê ele agora? Tá vendo? Ô, seu senhor, me ajuda aí, moço. Boca de sacola. Amigo dele, meu irmão, hein? Como que pode? Eita. Meu irmão. Ai, caralho. Oi, pessoal do Papo Reto. Oi, Benja. Oi, mano. Oi, gladiador monstro. Oi, seu velho laranja. O que aconteceu ontem, velho? Tá com a cabeça inchada? Conseguiu dormir? Acredito que não, né, velho? Tomar 5-0. Nem o palmeirense mais otimista ia achar que isso ia acontecer. A soberba sua ferrou seu São Paulo. Entramos com garra pra acabar com São Paulo e acabamos com São Paulo. Agora, você falar que Piquerez é ruim, que a zaga do Palmeiras é ruim, acorda, velho. Para de ser soberba. O time do Palmeiras até em crise ganha de vocês. E agora, desculpinha do seu técnico, falar que a culpa é do campo, do gramado sintético. Aonde, velho? Vocês não ganharam da gente na Copa do Brasil? Não eliminaram? Aí não era culpa do gramado, né? Agora é, né? Para de desculpinha, aceita que dói menos. Foi um vareio ontem. Chupa, velho! Rosária de Jabaquara. Mas, cara, eu queria parabenizar os vídeos, Benja, porque eles estão falando com muita raiva, cara. E é isso, é, aí, isso que eu vou lá, velho. Tem raiva contida aí. E é legal as mulheres. Tem ódio dele, mano. É legal. Sim. As mulheres mandando. Tem mais vídeo aí, Joneta? Minas Gerais. Alô, Benja. Marcondes aqui de Minas Gerais. Monte Carmelo, olha como é que amanheceu o clima aqui hoje. Tudo verde. Em homenagem ao velho Boca de Sacola, o soberbo do programa. Falou que ia ganhar de muito. Deixa eu te falar um negócio. 1, 2, 3, 4, 5. 5-0, seu velho soberbo. E para de falar que nós somos soberbos. Você que é soberbo. Mano, cabeça de Rolon, Kleber, gladiador. Vocês são top. Beija. Ele não pode estar no sul de Minas com uma blusa dessa até o pescoço. Já deve até quantos hoje? 0 grau lá? De manhã, ele tem acorda mais... cedo, diferente de você, velho, que acorda meio-dia. Deve ser 5 horas da manhã lá. Ih, olha lá, velho. Fala, Benja, mano. Outra vez, esse fiasco. Beleza, rapaziada? Pô, Benja, seu programa é top. Mais uma crítica. 45 segundos pra zoar meu freguês é muito pouco, pô. Tinha que ser 55, né? 5 combina com o velho. Maior goleada da história do Choque Rei. Velho, vocês são uma piada. Nunca. Não, nós ganhamos de 6-1 do seu imbecil. Um ano roubado. Nós ganhamos de 6-0.
Isso aí, o São Paulo é isso, né? 3x2. Uma bananada, como diz o Aidar. E Benja, pô, saí lá de Londres, fiquei 2 meses aqui fora do Brasil a trabalho. Eu realmente fuso horário diferente, né? Saí de lá em outubro, voltei na época da Páscoa pro chocolate distribuindo aí pro São Paulo. Falou, rapaziada, tamo junto. Não, mas sabe o que acontece? Ontem teria sido apenas mais uma goleada. O problema é que o velho foi o aditivo ontem. O velho ele incendiou o jogo. O Kleber sempre fala isso, Serdan. O Kleber todo dia falou: ó, os jogadores vêm só, isso quer ficar puto. E nem torcedor de São Paulo gostou do que o velho falou. E o velho não assume que foi arrogante, Clebão. É, pede desculpa. O mínimo que a gente espera dele, São Paulino, é peça desculpa, velho. Humildade, tem humildade de reconhecer que você foi um animal ontem, um imbecil, de falar o que você falou. Peça Ó, desculpa. a Priscila Souza mandou superchat. O velho falou que o Kleber subestimou o São Paulo e fala que se fosse o Ituano tinha feito cinco neles. É contraditório demais. O Diego André Souto, hashtag velho boca imunda. Por que boca imunda? A muda é o pai dele. Aí, ó. Ele não consegue ficar sem ofender as pessoas, mano. Se liga, velho. E ele não ofendeu eu, né, Serdã? Ele não ofendeu. Não, ele perguntou por quê só. Perguntou por quê. Então, eu perguntei, fala pro pai dele o que é boca imunda. Ô, Serdão, por que é boca imunda? O Serdão, por que boca imunda, Serdão? É porque ele fica aí falando besteira de todo mundo, mandando as pessoas para aquele lugar. Você entendeu? Um monte de menores assistindo o programa. Nossa, você vem falar isso para mim, Fernando? Você vem falar isso para mim? É, mas Puta sou um que cara. pariu! Você não! É, você não Eu pode falar isso, pelo amor de Deus. faço isso, eu faço isso quando eu tenho razão. Quando eu não tenho razão, eu não fico por aí ainda tentando ter Tá razão, certo. entendeu? Oh, rir de tudo é desespero, viu, velho? Então se liga, mano. Barão Vermelho, ouve, né? Ouve a música lá. Rir de tudo é desespero, entendeu? Não adianta você ficar aí agora tentando argumentar. Ah, que papo, que não sei o quê, que é isso e aquilo. Para, boca imunda é complicado, cara. O Tefará, chupa seringueiro, soberbo e morfético. Sua soberba só te faz passar vergonha. Kleber e Serdan, mandem um salve para o Cleitão aqui da Jave. Não sei o que é Jave. Manda um abraço para o Cleitão aí, Serdan. Cleitão, tamo junto. Um abraço. O João Diniz, Serdan. Os caras também não ajudam em nada, velho. O João Diniz. Ô, Serdan, sabe me dizer qual clube tentou roubar o estádio do Palmeiras em 42? Antes era São Paulo Futebol Clube, agora é Tricas. Agora é Tricas. É, trica, né? O respeito do time, né? É Tricas, não é Tricas? Vocês mesmo colocaram, falaram que é Não foi Tricas, agora nada, cara. Eu não coloquei perigo nenhum, cara. é Tricas. Chamava vocês de bando, vocês se incomodaram e vocês mesmos se auto-batizaram de Tricas, mano. Então, tá, é Tricas, mano. É Tricas. Já era. O Índio é o nome. Que boa tarde, Benjamin. Desmarquei todos os clientes para aloprar o velho hoje. Kleber Monstro, Serdan, você além de patrão, é pai do velho. Velho soberbo. Aí não, caralho. O Luiz Fernando, Kleber Monstro e Serdan, ano passado 4, esse ano 5, ano que vem 6, chupa velho, Bambi, arroba barra trica. Era para ser 6 ontem. O Luciano Damas de Abreu, boa tarde, Benja. Esse velho torce contra o São Paulo, porque ele sabe que isso é que dá mais visualizações e likes no canal dele. Podem ver. Velho cachaça. Viu? Vou falar um negócio com você, ô caboclo. Eu não preciso de visualização no meu canal. E eu quero um negócio de likes, essas coisas. Eu quero que você vai tomar no cu, moleque. Isso aí Ah, é tudo. palavrão! Ah, é Não porque entende as pessoas. pessoas. Tem que falar bobagem, cara. Fala bobagem aqui. Eu tô preocupado com esse negócio de like. Tô preocupado com esse negócio de coisa. Vai se fuder, mano. Tá sim. Tô assim. Tô preocupado com isso aí. Vai lá ver, ó. Vai lá ver se eu tô preocupado com isso aí. Vai lá ver. Você já tava com os memes prontos aí, com os vídeos tudo pronto pra soltar, ó. Eu tô pronto pra soltar em cima de palmeirense, caralho. Olha lá, Tem nada a ver com ô velho, o Serdan tá mandando um recado pra você. isso. Não tô vendo o que ele tá mandando. Então, só mostrando. O que que é que ele tá fazendo? Olha lá, D5, D5. É? O Palmeiras tomou.
Tomou goleada de 6x0. Não tomou nada, o jogo foi ontem. Não tomou nada. Tomou de 6x0, 6x2, 6x1. Se for falar do passado, nós vamos falar do jogo que a gente arrecadou um dinheirinho, nós e o Corinthians, para poder salvar vocês. Nós vamos falar de 42 que vocês surgiram. Nem nascido você é, Serdano. Nem nascido você é. Vamos falar do jogo de ontem, só isso. O Benjamin tem razão. Você carregou a expectativa do jogo de ontem, mano. Era muito mais fácil você chegar hoje e já falar, pô, rapaziada, desculpa, perdão, certo? Vacilei mesmo, entendeu? Vacilei, mano. Vacilei. Ninguém vacilou coisa nenhuma, cara. Ninguém vacilou nada. Vacilei de vacilão. Você foi um vacilão ontem e hoje você tinha que pedir desculpa, mano. Você quer pedir desculpa, velho? Ô, velho, você quer pedir desculpa? Fica bom. Claro que não, Benjamin. Larga de bater nessa tecla, cara. Eu vou pedir desculpa pra quem? Pra quem que eu vou pedir desculpa? Pra mim. Pra você não, você tá tomando cu, Fernando. Pede pra você de São Paulo. Aí, ô, Benjamin. Sem palavrão. Não, eu já tô falando abertamente. Ô, velho, fala um negócio pra mim. Ontem, seja honesto, velho. Olha pra mim, velho. Tinha muito torcedor de São Paulo te xingando no seu Instagram. Ninguém. Nenhum São Paulo xingou eu. Nenhum. Nenhum. Sabe por que me xingou, Benjamin? Porque a revolta minha é a mesma deles. Todo mundo estava confiante no jogo. Ninguém foi soberbo. Soberbo é esses palmeirenses aí que se acham que tem o melhor tudo. Sei lá. São Paulo foi normal. Perdeu, faz o quê? Estamos cobrando a diretoria por falta de reforço, de reposição. Soberbo de quê, mano? Da onde vem soberba da nossa parte? São soberba, rapaz. Benjamin. Quem se auto-intitula majestoso são vocês, mano. Majestoso, o majestoso. É bem sério. Não tem esse preferido. Majestoso. Ô, Serdan, eu quero ver aí, cara. Inclusive, eu tô pedindo pro PVC e pro Mauro Betting, porque eles têm uma foto dessas aí da antiga, na época do avô, que eles estavam na porta do Parque Antártico. Eu vou te mandar também, Serdan, pra ver se você reconhece seu avô lá junto com os caras lá de Lampião, com esse tocha. Provavelmente, porque ele, meu avô era, meu bis, eles eram pancada na cabeça. É lógico que eles estavam lá, tio, entendeu? Certeza. E mais uma avó deve ter batido na cara dos seus avôs também lá, a hora que encostaram lá, só tapão na cara. Aqui não, caralho. O Diego Pereira Guimarães, Serdan, por que velho marmita? eu não sei bem porquê, mas marmita porque todo mundo come, né? Antigamente, quando eu trabalhava de office boy, a gente roubava a marmita dos outros que chegavam atrasados, nós ia lá e roubava a mistura, então todo mundo come, né? Tá vendo lá? Mas, ô, Serdão, o velho foi Tô falando da marmita, velho. Ô, Serdão, o velho foi o pior funcionário que você já teve nas empresas que você possui? Não, ele traçava a linha no campo lá, ele traçava a linha certinho. Isso aí ele não errava, não. Mas não conseguia, porque ele nem sabe a diferença de grama sintética para grama normal, que é o que o Kleber falou. Agora, porque a grama lá do Primavera, lá, o adubo da grama do Primavera, o que eles fazem? Eles soltam todos os cachorros da cidade lá no estádio para eles ficarem cagando lá para poder adubar o gramado. Quando você quer reclamar da grama do estádio do Palmeiras, mano. Eu nunca você vi precisou, isso, precisou do Primavera? Você foi lá, né? Não, mas é da hora, velho. Só tô explicando como que você age lá, o seu trampo, o método de trabalho. Sei. Você revolucionou a parte da... Isso aí é até agro mesmo. O pessoal um dia eu tive a oportunidade de conversar com você, mano. Entendeu? Um dia eu tive a oportunidade de resolver esse o problema. Esse tipo de adubo aí é da hora, mano. Ó, olha aqui. O 45 minutos do VP tá mandando o superchat. Serdan, você que é um poço de história. É verdade que em 1966... o governador criou rifas com desculpas de ser para a educação e usou para construir o Morumbi? Se sim, o que você acha disso? Se ele falar isso, ele vai ser processado. Por quê? Porque se você concordar com uma mentira dessa, não, mano, você está concordando, com um governador chamado Laudo Natel. Laudo Natel, São Paulino, ajudou a construir o Morumbi. Entendeu? Fez rifa,
fez outras coisas a mais aí para poder levantar o estádio lá. E tá tudo bem, né? Faz parte. A política é suja mesmo, faz parte, mano. Entendeu? Esquenta a cabeça com isso, mano. Vai, entendeu? E vocês não reformaram até hoje aquela porra lá também, meu. Puta que pariu. Tem um projeto novo aí, viu? Pô, do jeito que o governador construiu lá pra vocês, lá tá lá até hoje também. Isso. Nós não precisamos abrir as pernas pra uma construtora, pra uma tia Leila, pra construir o estádio. Não tem. Não vem falar bobagem, não. Não tem problema. Vocês nem estádio tem, cara. Nem se quer usar o estádio, cara. Você vem falar bobagem de estádio. Você pode falar de time, mas de estádio não. Vocês pelo menos podiam dar um trato naquilo lá, né, meu? E você já foi no Morumbi? Você já foi no Morumbi esses dias? Eu vou no Morumbi desde 78, eu vou no Morumbi. É a mesma coisa. Nosso salão de festa lá. Pô, pelo amor de Deus. Mas, ô Serdão, vou te falar, cara. Sabe por que eu não gosto mais do Morumbi? Campeão paulista brasileiro lá dentro, entendeu? Sabe por que vocês foram campeão brasileiro paulista lá? Porque o seu estádio não cabia gente lá porque dentro. Porque vocês tinham que alugar para nós, que sempre tiveram de Santos, porque senão vocês tinham morrido de fome, vocês tinham falido. Nunca, nós sustentamos cara, vocês esses anos todos. Nós sustentamos vocês esses anos todos. Essa é a verdade. Então, se vocês tivessem usado o dinheiro que nós demos para vocês lá, entendeu? O estádio ia estar numa condição muito melhor. Isso. Sabe quem tem que fazer um exame de cabeça? É o senhor. O senhor é um mentiroso. A gente só jogava lunático, lunático, mentiroso. Vocês, sem vergonha, sempre pela bosta sem vergonha, lunático. Vocês fizeram uma campanha e conscientizaram todo mundo, tipo, que vocês faziam parte da LBV, entendeu? Então, ajudem a LBV. E aí todo mundo o senhor é um mentiroso. Que a gente estava ajudando a LBV, mas tinha um S ali. No final. LBVS. O dinheiro ia para vocês. Nem argumento o senhor tem. Nós tivemos que fazer jogo para salvar vocês. O senhor não tem argumento. Olha aqui. Fazer jogo para salvar vocês, velho. Isso é uma vergonha, mano. Vocês têm vergonha na cara, velho. Resumindo, olha aqui. Quem tá te mandando um beijo, velho, aqui é a Elô Campagnolo. Ela falou que mandou 5 beijos pra você. Falou, coitado do velho soberbo. A Elô mandou aqui, ó. A Elô gosta do velho pra tomar conta, hein? Hã? Eu vou responder no WhatsApp pra ela. A Elô gosta de um velho pra tomar conta, Benja, porque ela tá fazendo enfermagem, né? Tipo, e ela tá precisando de umas cobaias. E ela não pode falar nada, hein? Ela é louca, mas não pode falar nada, porque tem história com o Palmeiras também. Ela é palmeirense, ué. Você quer que ela fale o quê? Ela é palmeirense. Tem mais vídeo aí, velho. Tem mais vídeo aí. O velho é um sucesso, velho. O velho mexeu com o Brasil inteiro ontem. Eu digo mais pra você, mano. Hoje, se o Palmeiras, sem clubismo, se o Palmeiras tomar 2 do São Paulo, tem que levantar a mão pro céu e agradecer. 1 é casual. 2 pode ser. Aconteceu. 5. Confraturas! Chupa, velho! Vinícius, beijinho de Toledo, abraço! E outra, beija, perderam o Lucas, hein? Tomaram 5 e perderam o Lucas, velho. Fechou a tampa do caixão rosa. Agora acabou o time mesmo. Acabou de ver. Olha lá, velho, presta atenção, velho. Chupa, velho, boca de sacola! 1, 2, 3, 4, 5! Direto do Allianz Parque, cara, parabéns, velho. Você ontem, você deu um presente pra torcida do Palmeiras inacreditável. Vamos lá, tem mais. O velho tinha que ser homenageado no Allianz Parque. Salve, programa Papo Reto, direto do Allianz Parque, depois de ver um placar histórico em cima dos picas. Cadê o velho boca de sacola? Cadê a soberania? É isso daí, filha, que é Palmeiras, cara. Nunca serão, jamais serão. Maior campeão nacional. Chupa, velho! Chupa! Velho, a galera mandou no Allianz, velho. Meu, parabéns, velho. Olha o que você conseguiu. Olha lá. Olha o teu amigo, mano. Peixoto. É, rapaziada, boa tarde pra nós. Ô, Benja, eu queria mandar um recado aí, ó, pro Zé Incoerência aí, que ontem tava falando que o São Paulo era o protagonista do Brasil, que o São Paulo ia atropelar, biriri, pororó, que era o melhor elenco.
Ô, velho, você é tão incoerente que de dia você tava elogiando os caras, à noite você tava chamando os caras de ser vergonha e pedindo a saída dos caras. Além de ser negacionista, que nega a própria história do clube, que faliu duas vezes, foi rebaixado no Paulista, tentou tomar o estádio do Palmeiras, uma história manchada, você é incoerente, cara. Você é incoerente. Então você tem que ir pra ver o mesmo que você quer de sua vida. Não sei se você tem a parceria com o Casares lá, pretensões políticas, não sei o que tá acontecendo, cara. Mas não dá pra entender o que você fala. Fora isso, você chupa aí mesmo, boca de sacola, é isso daí que você merece. É nóis, rapaziada, tamo junto, é os porcos. Ai, cara. Isso é maravilhoso, tem mais. Me jantou, velho, mano. Que isso? Que isso, velho? Que porra é essa aqui? Saudades com 5. A poder Silvio. Puta. Caralho, Kleber, você também é um lixo, hein, velho? Ó, Lela Fogli. Lela Fogli. Olha lá, velho. Nossa, jantou no velho. Nossa, o velho passou agora numa cachoeira de novo. É o Kleber que fez isso. Eu não, porra, eu. Tá louco? Tomou uma mijada, hein, velho? Fala, tudo mano. Mijado, fala, Benja. Kleber Monstro, tudo beleza com vocês? E, velho, o dia hoje pra você vai estar ruim, hein? Velho, me explica uma coisa, se você conseguir tirar seu clubismo de lado. Você falou no programa de ontem que o time do São Paulo era o melhor elenco do Brasil. Como é que o melhor elenco do Brasil perde pro mistão do meu time? Me explica. Porque eu acho assim, não sei se você conhece a palavra elenco, não é só o time titular, né? É o titular e os reservas. Eu acho que você tá meio enganado aí, hein, velho? Por isso que você é aloprado, velho. Você precisa deixar de ser pouco clubista e ver o futebol como ele é, velho. O time do São Paulo não aguenta o time do Palmeiras, velho. Você entende isso? Então, velho, o boquete de trivela. Calma, calma. Segura a emoção e a sua soberba rosa. Que você não vai pra lugar nenhum. E, mano, explica pra esse velho aí que o jogo da... Se o São Paulo conseguiu ganhar a Copa do Brasil, foi graças ao jogo das barricas. Abraço aí, pessoal. William aqui de Cerquilha. Não, se o Trica tá vivo hoje, foi graças ao jogo das barricas, porque eles iam falir pela segunda vez, Corinthians e Palmeiras salvaram a vida do São Paulo. Exatamente. A gente também não ia ter quem zoar depois, né, mano? É, então. Aí, ó. Imagina. Opa, opa, olá, Dani Pedrosa. Olá. Olá, meninos. Papo reto, Dani Pedrosa. Beijo, mano, sensacionais. Kleber, nosso rei do tesão. E velho. A gente adora, velho. Beijo, dona Rose, maravilhosa. Mas, velho, tu foi muito Juvena, cara. A hora que tu falou que tava com vídeo ontem, feito, eu sabia que o São Paulo ia perder. Mas eu não sabia que a humilhação ia vir junto, né? Eu não estou no meu lugar de fala, porque eu sou corintiana, mas eu não podia deixar de pontuar isso. Velho, larga de ser Juvena, velho. Os deuses do futebol punem cantar vitória antes da hora... É a pior zica que dá no futebol, velho. Beijo, meninos. Beijo, parabéns, velho. Você foi espetacular. Você conseguiu despertar a ira do Brasil inteiro. Vem lá, tem mais. Fala, Benja. Wesley Palmeirense daqui de Marília. E eu queria fazer uma pergunta aí pro velho. Velho, você falou que ia ser um passeio, que era a vitória na certa do São Paulo. E que você já tava até com os vídeos prontos, com os memes aí pronto. Queria saber de você. Foi dormir muito tarde ontem, tendo que regravar os vídeos, velho? Foi. Responde, velho. Hã? Fui. Nem dormi. Ô, velho, manda um vídeo pra gente, vai. Só pra ver qual que era, vai. Não, vamos mandar nada. Ih, ó lá. Ó a boca lá. Motoboy, motoboy. Ô, Benjamin. Tomamos gol do Breno Lopes. Piquerez. Ô, Benjamin, essa torcida é muito... Chata, Benjamin! Fala, velho, laranja! Avante palestra! Fala, Clebão Monstro! Gladiador! Mano, Benja! Você é monstro, Benja! Obrigado. Avante palestra! Thiagão do Capão Redondo!
Abraço pro Motoca choco, aí, choco, ó. Chocolate bate o meu coração. Choco, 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 choco. É de chocolate. Que coisa bonita. Oh, tem Oberdan Machado pro velho? Hoje deve ter. Uma overdose de Oberdan Machado. Vamos ver. Eu queria saber do velho, Benja, se ele trocaria o título da Copa do Brasil aí, talvez pelo fato de apagar o dia de ontem. Imagina, trocar o título. Hein, velho, você trocaria? Ele tá no telefone. Eu trocaria. Peraí, olha lá. A fantástica fábrica de chocolate do Palmeiras. Ele colocou o Abel de Willy Wonka. Perdoe-me pela minha soberba, senhor Willy Abel Wonka. Olha, pois, temos chocolates de Breno Piqueires e Marcos Rocha. Meu, putz, esse Oberdan Machado, é sensacional isso aí, Serdan. Olha os lupa-lupa atrás. Volta, o cão arrependido, com suas orelhas tão fartas, com seu osso corrido e com o rabo entre as patas. Chupeta de trivela. O que é chupeta de trivela, Clebão? Cara, não sei não, mas ontem ele ficou bravo com esse chupeta de trivela, hein? Aí foi a Bruna que mandou pra ele aí. A Bruna hoje ela não apareceu, hein? Ela ficou magoada com você ontem, viu, velho? Olha lá, o sexto... Sentido. O sexto sentido. Eu vejo gols do Palmeiras. Com que frequência o tempo todo? É o quinto sentido, não tinha que ser o sexto. Não, mas, ô Benji, isso aí poderia ter sido atenuado, cara. Ó, até o Léo. Olha aqui, ó. Ô, André, vem ver. O Oberdan Machado fez pra você também, olha lá. O Oberdan é da Viva, ele deve supor. Ela chupa André. Coitado, cara. Tá te ajudando ainda aí, ô fela. Caralho, meu. Ô, Oberdan, você viu o cara 20 segundos e conseguiu fazer a charge? Cara, esse cara é um gênio, Oberdan Machado. Esse cara é um gênio, velho. Sobrou, Serdão, até pro técnico da Viva que tá aqui hoje. Caralho. Ô, Serdão, fala um negócio pra mim. Eu vi umas paradas ontem. Põe o Serdão em destaque aí, ô Joneta. Cara, eu vi duas coisas ontem que eu... É engraçado, né, velho? Primeiro eram os torcedores do Palmeiras que chegaram com as camisas todas com durex, velho, em cima da Crefisa. E outro, velho, é que eu não posso colocar aqui, porque a gente não tem os direitos. Cara, tem um vídeo de um cara no YouTube, mano, ensinando como tira a Crefisa da camisa. Vocês viram esse vídeo ou não? Não. Eu vi o vídeo. O Clebão tem mais de 60, tinha mais de 60 mil visualizações, o cara ensinando. Ô, Serdan, essa briga aí da É de grande parte da torcida do Palmeiras ou é de 1%, como a Leila falou? Ontem, lá no estádio, é que acho que na Mancha vai todo mundo com a camisa da Mancha, não vai com a do Palmeiras. Mas tinha muita gente no estádio ontem tampando a Crefisa. Você não acha que isso pode dar uma merda aí, já ou não? Não acredito que dê uma merda. O que é importante deixar sempre muito claro é que, assim, as palavras que ela usou na entrevista dela... acabou que incomodou não só 1% da torcida do Palmeiras, incomodou uma grande parte da torcida do Palmeiras. E as pessoas querem mostrar para a presidente do clube que a prepotência e a arrogância dela não vão nos levar a lugar nenhum, entendeu? A gente não é um time tradicional de ter essa empáfia toda aí que ela costuma... colocar aí e vomitar pela boca, entendeu? Então, eu acho que, como você disse, a parte que cabe a mancha, a rapaziada vai com a camisa da torcida. Isso mostra a insatisfação de uma boa parte da torcida do Palmeiras. Mas, deixando muito claro, o patrocínio da Crefisa, ele foi importante para a gente, ele continua sendo importante para a gente, talvez não com o mesmo grau de lá de trás, certo? A gente sabe muito bem separar as coisas. Quem não está conseguindo separar as coisas é a nossa presidente. Quando ela fala que não entende como conflito de interesse, a gente não se refere, eu pelo menos não me refiro conflito de interesse, à situação de ela discutir o valor do patrocínio ou não. Para mim, conflito de interesse, depois de uma hora que tiver tempo aí, eu ouvi muito bem os 30 minutos do discurso dela, né?
E ela, em determinado momento, ela fala sobre a falta de que ela não entende como conflito de interesse. E quando ela se refere a que ela, desde a época do Maurício, o acordo foi tanto premiação quanto venda de jogador ser abatidos na dívida da Crefisa, isso ela tem que pagar, ela tem razão, só que ela diz que é desde a época do Maurício. Só que na época do Maurício, o Maurício vendeu, inclusive, o Dudu e alguns outros jogadores e não repassou o dinheiro para a Crefisa. Né? Época de pandemia, ali aquele momento todo, ele tinha um elenco muito mais caro, né? Então ele não repassou o dinheiro da venda para a Crefisa diretamente, nem a premiação. Então ela falta com a verdade em relação a isso. O Maurício soube usar esse dinheiro. Ela, aí que entra o conflito de interesse. Ele não antecipou receitas e nada mais do que isso. Ela já antecipou receitas. Então, assim, ela pegou a premiação, ela pegou o dinheiro de venda de jogadores e abateu na dívida da Crefisa. Ela não conseguiu se colocar como presidente do clube e optar. Ó, então, o parceiro vai esperar um pouquinho. E eu digo isso, Benjamin, eu não estou jogando conversa fora, não. Eu estou jogando, e isso eu só estou falando porque ela disse isso. O seu Zé um dia me ligou, puto pra caralho, né? Porque o Maurício não estava repassando dinheiro para ele. E ele falou para mim, eu não vou pagar a parcela que eu tenho que pagar do patrocínio agora, porque o Maurício não está me repassando dinheiro, que não sei o quê, puto pra caralho. Você entendeu? Então, assim, o Maurício, ele soube usar essa sobra de grana, que não seria sobra, né? Teria que pagar, mas ele soube usar isso dentro do clube. Então, quando eu acho que existe um conflito, é quando ela não consegue, como presidente, separar os... Ah, temos que pagar a dívida? Temos. Podemos segurar um pouco e o parceiro segurar ali mais um pouco? Podemos. O Maurício fez isso, eles ficaram putos, mas ele soube para não antecipar receitas. Então, assim, o patrocínio da Crefisa foi e é importante, né? Mas hoje é menos importante do que já foi. E eu acho que agora ela está entendendo que não é só 1% que reclama da administração dela. E é o que a gente tem feito. A gente tem reclamado da administração, da gestão dela, né? Eu achei muito interessante, porque no começo da fala dela, ela até admite os erros em alguns jogadores, parabéns para ela, né? Espero que ela não repita mais. E vamos embora. Olha aqui, Clebão, põe aí. Olha um monte de torcedor do Palmeiras ontem foi pro jogo, Clebão. Olha aí, mano. Olha o que os caras fizeram. Eu nunca vi um negócio desse. Primeira vez, eu não me lembro. Eu já tentei buscar em algum clube que fez algo semelhante. Não me lembro do negócio desse, não. O Joneta tá separando aí, tem algumas imagens. Os caras, ô Clebão, eles estavam colocando durex em cima, tampando, ó. Olha aí, ó. Dá uma olhada. Isso aí é do lance. O torcedor é foda. Cara... Não, tem mais, ó. Não é só, ó lá. É. Isso é reflexo da entrevista desastrosa dela, que no discurso dela no conselho, ela disse que já assistiu 6 vezes e não conseguiu identificar onde ela desrespeitou o clube, entendeu, cara? Então, acho que ela está com um problema de discernimento das falas dela, igual o velho ontem, entendeu? Igual o velho ontem também, entendeu a gravidade das besteiras que ele jogou da boca para fora, entendeu? Você acha que o velho ontem merecia ganhar o bicho do Palmeiras? Ah, o velho não merece nada, em primeiro lugar. Um cara que fala tanta besteira como ele falou ontem, ele não merece nem pena, né? Então... Beijo, deixa eu falar, minha bateria tá acabando, é capaz de desligar então vai lá. A qualquer momento, velho. Entendeu? Então... Então vamos agradecer. Obrigado, Serdão. Valeu, foi divertido aí. Ô, velho, você quer mandar um abraço pro Serdão aí? Educado, seu cordial? Patrão? Não ouvi, enfim. Melhor assim, gente. Ele não vira meme. Não, tô dizendo que vai com Deus. Deus abençoe você e sua família. Que siga em frente. Obrigado, velho. Você também, cara. E assim, ó, amarra a linha no final da lata para não perder a linha, o pipa. Tá bom. Brincadeira. O velho é engraçado, viu, Serdão? Porque ele faz assim, ó. Morfético, filho de uma puta, mundícia, corno miserável. Vai com Deus. Deus te abençoe, tenha um excelente dia.
A gente tá acostumado com esses traíra aí, né, cara? A gente finge que acredita, não tem problema, não. Você que tá desejando todo o mal do mundo. Peraí, ô Serdão, peraí que tem uma saideira pra você aqui, ó. João Gabriel Silveira. Serdão, e sobre o vídeo do Pedrinho com o Lamarque sobre a Crefisa no Vasco, o que você acha? Ó, de verdade, cara, eu de verdade acho que o Pedrinho ele está correndo atrás de todas as possibilidades para poder tentar ser presidente do Vasco. Qualquer um que tem um pouquinho de discernimento entende que o Vasco já tem um dono, já tem uma SAF, apesar de que vai ter que ser renovado acho que em 26 ali, mas o tanto que eles já colocaram de dinheiro, não acredito que eles saiam fora. Então jogaram fumaça para quem vai votar lá para ver se arruma alguma coisa, né? Porque não estão colocando nem dinheiro mais no Palmeiras, quanto mais... primeiro que não tem que negociar com o Pedrinho, porque o presidente de um clube que é SAF, ele não manda nada, né, rapaziada? Vamos ser bem claros, né? Quem manda, e tem patrão, né? Quem manda é a mesma coisa lá do Primavera, né? Tinha um patrão, tinha um cara que mandava, né? Então, acho que ele só está tentando arrumar votos, entendeu? Eu acho que foi infeliz, não tinha nada que misturar esse tipo de coisa... tentar iludir ainda mais a torcida do Vasco. Eu acho que já começou errada a campanha do Pedrinho, entendeu? Um cara que, meu amigo, gosto dele tudo, mas já começou totalmente errada a campanha dele. Uma vacilada igual a do velho ontem. Peraí que tem mais uma pra você. Peraí, o Serdão, a Lela Fogde. Serdão, é verdade a história que o velho gostava de incentivar os jogadores do Primavera? Não, na hora do banho, fazia preleção com a rapaziada pelada. Ô, Lela! Não, Lela! Eu não vou nem brincar com isso, porque aí... Não, Lela. Ó, a Bruna, mandei vídeo, quem foge é o velho, aqui é Corinthians. Tá aí. E o vídeo da mulher que veio aqui em casa cobrar o negócio do... Cadê o vídeo? Você soube dessa, Serdã? Não. O mano, essa mente diabólica, ofereceu 500 pau, Pix de R$500, quem fosse com o velho gravar um vídeo xingando e zoando o velho. Esculhambasse ele na rua. E foi uma mulher na casa, foi na tua casa, velho? Ela tocou a campainha aí? Foi na minha casa. Foi depois do jogo ou antes? Na hora do que estava 2-0 pro São Paulo. Mas conta aí, o que, que aconteceu? A mulher falou o quê? Aí, chupa, velho, aquele negócio de trivela lá. Chupeta de trivela, respeita as mulheradas, vai tomar no cu, já tá 2-0, vai tomar no cu. E cadê? Você falou, você maltratou ela? Não, eu dei risada. Eu falei que eu vou maltratar ela. Cadê o vídeo? Quando cadê esse vídeo, velho? Já tava 3-0 já. Ela perguntou pra mim, deu até o número pra ela. Tem o vídeo aí, Joneta? Hã? Deixa eu ver. Só quero ver se o mano vai cumprir a promessa e pagar ela. Não, deixa eu ver, que vídeo não é essa aí? Esse não é o vídeo. Mas vamos ver o que que é. É mulher, tem prioridade. Solta aí, Joneta. Oi, velho. Oi, velho. Ô, mano, na cara não, pra não estragar o velório. Deixa eu falar um negócio. Eu sou aqui de Indaiatuba, e aí eu fui atrás do velho pra zoar ele, pra falar pra ele, pra eu ganhar o Pix, mas ele correu. Ele me viu com o celular na mão, aí ele saiu correndo, tropeçando no próprio saco. Coitado, saco murcho. Ai, velho, para de justificar. 5-0, mano. Para de justificar. Um beijo pra vocês, Amanda de Indaiatuba. Caramba, velho. Valeu, caramba, velho. Correu, rapaziada. Mas não foi ela que veio aqui. Valeu, Cezão. Obrigado. Valeu, obrigado. Tamo junto. Valeu. Tamo junto. Valeu. Nós. Valeu. Ô, velho, a mulher foi atrás de você, você não quis gravar, saiu correndo? Não, é mentira dela, eu não vi ela, não. Se eu visse ela, eu gravava. Ô, velho, quem mais te tira do sério? O Kleber, o Mano, o Serdão ou a Bruna? Serdão. Na live de 8 horas, caralho, mano, você vai conseguir participar. Mas, ô, Benja, na live de 8 horas... Você precisa se superar, hein, mano. Eu vou me superar, prometo. Mas o Serdão é um agravante, né? Não pagou o velho.
Então, mas o Clebão, por exemplo, era funcionário fantasma, essa porra, como é que ele vai pagar o cara? Só falar um negócio aqui. Ele falou, ele, olha, eu sou sincero falar. Ele pagou a grama, ele ajudou a pagar a grama, ele pagou muita coisa do estádio, mas ele está devendo dinheiro para mim e não pagou, entendeu? Vou cobrar ele. Eu vou lá na mancha dele. Ué, mas peraí, se você era funcionário do clube, quem tem que te pagar é o clube. Não. É a mesma coisa. Quem pagava eu, sabe quem era? Quem pagava eu era o motorista dele. Motorista dele que pagava eu. Isso porque você faz caixa 2. Isso porque você faz caixa 2. Não, motorista. A mesma coisa, o Benjamin. Ô, Benjamin, ó, por exemplo, ô, Benjamin, eu vou pôr meu filho numa escola, tá? Eu ponho meu filho numa escola. Eu tenho que pagar o professor ou eu pago a escola? Não, você não sabe o que fala. O homem chegava assim, Benjamin. Eu só que tá falando é você. Benjamin, chegava com um bolo assim de dinheiro, pagava árbitro, pagava ambulância, pagava isso, pagava todo mundo. Com bolão assim de dinheiro. Mas eu e o Serdan Caloteiro ficou devendo pra mim e não pagou. Mas, ô, Benja, ó, vou explicar pro velho de novo, ó. Só um parênteses aí. Por exemplo, a arbitragem, quando você tem que pagar a arbitragem pro cara ter ido lá fazer a bandeira do jogo, o apito do jogo e tudo mais, o árbitro não é funcionário do clube. A ambulância não é funcionário do clube. Qualquer outro prestador de serviço dentro do estádio não são funcionários do clube. O cortador de grama, no caso, você, é. Então, quem tem que te pagar é o Primavera. Eu não trabalhei pra ele cortando grama, idiota. Eu trabalhei pra ele. Você falou que cortava. Mas o mano não xingou. Por que você precisou xingar? Eu cortava grama pra deixar o campo bom. Quando o Atibaia vinha jogar aí, eu era o representante do time dentro de campo, entendeu? Mas desde quando precisa de representante? É. O que é um representante? Precisa de um lunático igual você dentro de campo, representando alguma coisa? Quem que recebe tudo é o representante. Recebe a ambulância, recebe a imprensa, recebe a polícia, recebe tudo isso aí. Isso aí chama-se porteiro. Não. E outra, eu trabalhava de maqueiro para ele, gandula, ele nunca pagou. Olha aqui, mano, superchat. Ô, Cláudio Rogério, Benja, fala pro Jonas colocar meu vídeo do estádio. Aí, Joneta, cadê o cara? E o vídeo da mulher que veio aqui, Benjamin? Mas esse vídeo não tem. Tá todo mundo procurando. Ela aqui perguntou não tá. Pra mim, pai. Mas sim, mas aqui eles estão. É, a mulher ela tinha que mandar no zap do programa aí pra gente passar no ar aqui, inclusive, ver mandar... o horário, pra eu poder comprovar e fazer o Pix pra ela. Coloca o número aí, ô Joneta. Tem que mandar pra esse número. Olha lá. É aí que tem que mandar. Eu não sei pra onde mandou, não sei. O Bruno Santos, mano, você não acha injusto só o São Paulo ser ajudado dentro e fora de campo? Velho, 30% download tá nas cordas. Abraço a todos. O mano é o Sócrates da era moderna. Muito obrigado, mano. E o velho só tem 30% do download mesmo. O resto parou, deu aquela travada e tá aquela bolinha girando. Mas, Benjamin, o que ele falou aí, cara, foi constrangedor o Rafinha sair expulso ali, falando, o Klaus é palmeirense. O Klaus deu uma baita colher de chá pro Rafinha por não ter expulsado ele ainda no primeiro tempo. Aquele lance lá que ele deixou o braço na cara do jogador do Palmeiras é agressão, velho. Não disputa a bola. Ô, Joneta, tem mais vídeos aí? Hã? Clebão, quebramos o recorde de vídeos hoje também. Hoje é dia de quebrar recorde, graças a esse animal desse velho que só falou merda. Ô, velho, você viu a dona Rose falando que o Kleber é gato? É, eu vi. Ela vai falar o quê? Cada um ela falou que você tem ciúme dele. Ah, eu ciúme de você ninguém, viu? Né? Do Kleber você tem? Não tem ninguém, ciúme de ninguém, inveja de ninguém. Você viu que o Kleber plantou pra ela assim, do tesão, que você tinha esse tesão? Pô, tem, mas tem que fazer em duas viagens. Não falou isso. Não falou? Não. Não falou isso. Depois você assiste aí, velho. Vou assistir. Vamos lá. Falou do Sérgio, pediatra. Tá um dia difícil hoje pra você, né, velho? Tá difícil. Qual dia tá de pior? Esse ou aquele que você teve que vestir a camisa do Corinthians ou comer a ração? Hoje tá pior. Mas, ô, velho, de verdade, cara, se você pudesse trocar o título da Copa do Brasil, que você comemorou bastante, por apagar a data de ontem, você trocaria? Eu trocaria. Só para não ter que aguentar a zoeira de todo mundo? É, só porque isso vai ficar até o ano que vem. Ô, velho, o corintiano lúcido manda aqui o superchat. Velho, o que doeu mais? A dedada ou tomar 5 do Parmeira? 5 do Parmeira.
Verdade, nem liga. O Fábio Souza Fernando, velho preocupado com o Pix. Vai receber 50%, o velho 171. O Pix não é pro velho. Não. Cadê os vídeos, Jonetá? William Lima, fala bem já. Kleber Monstro, salve, mano. Nem sabia que ontem teria show no Allianz. Mano, por que velho eletricista? Mano, por que velho eletricista? Porque ele mexe no pau e sobe com força. E mexe com força. E sobe no poste e mexe com força. No pau Lela não, no pau é outra coisa. Lela Fogli, te mandei um vídeo de levinho hoje, tá? Qual vídeo? Ô, Joneta, cadê esses vídeos, cara? Ó, aí, velho, o da Duas Viagens foi quando falaram que a Dona Rosa era muito areia pro seu caminhão. Ah, bom, né? Aí falou que você fazia muita areia pro caminhão, tem que dar Duas Viagens. Puta, velho. Cadê os vídeos, Joneta? É, não tem vídeo aí. Só tem vídeo pra xingar. O Léo, mas isso é fato também, velho. Você viu a merda que você falou ontem, cara? Não falei merda nenhuma, velho. Não, você continua persistindo que você acha que você não falou merda nenhuma. Nenhuma. Por isso que todo mundo te zoa, velho. Tá vendo? Isso é meio lunaticão, velho. Você é um paralelo. Ô, velho, se você mandar um vídeo que você já tinha gravado e deixado pronto agora, eu faço um pix de 100 pau pra você agora. Você não, já descartei ele, Benjamin. Tá na lixeira do celular. Não, Benjamin. Já joguei fora. Verdade, Benjamin. Tô falando sério pra você. Tô mentindo. Mas como é que era? Só fala, então. Era dancinha. Faz uma dancinha aí. Tocando no cu do palmeirense. Cadê os vídeos? Triste, né, mano? Ah, o da Lela já foi, ô Lela, já foi o teu, que é você escrevendo. Eu queria o vídeo da mulher lá, zoando o velho. Quinta-feira pra nós. Opa. Aliás, que quinta-feira gostosinha, hein? Que delícia que tá sendo. Bom, ontem a gente aprendeu que não é só o peixe que morre pela boca. O Bambi tricolor também, e pela boca de sacola. Eu prometi que não ia mais mandar vídeo, que eu não ia mais xingar ninguém, que eu não ia ofender ninguém. Mas vocês que assistem o programa, vocês são foda, vocês sabem que vocês são do mal, hein? Então, como perguntar não ofende, eu quero saber. O vídeo do desserviço pro jogo contra o Atlético Paranaense já tá pronto? E o meme, tá pronto também? O senhor presta um desserviço pro São Paulo. Por isso que ninguém quer o senhor lá. Gente, um abraço. Ontem o programa foi demais. O Kleber quase que mata a gente do coração. Mas é isso aí. Hoje vamos Coxa, vamos Vasco. Vai Corinthians. Aê, Bruna. O Kleber não tem mais vídeo. O Kleber mexeu com... Olha lá. E aí, velho, terminador de anão. Tomou 5 do Palmeiras. Nossa senhora, falou ontem no programa que não sei o que, que ia golear. Mas não deu, não. Eu, como corintiano, ganhamos ontem. E na minha vida, nunca ia imaginar que ia ficar com a alegria do Palmeiras ganhar ontem. Só você faz isso, velho. Exterminador de anão, velho, radioativo. Falou, um abraço aí. Tamo junto, papo. Valeu. Tem mais. Velho radioativo é foda. Velho! Ô, velho! Aqui pro senhor, velho. Ó. Nós todos sabemos o que o senhor vai fazer com ela hoje, velho. Ó, e é bem do seu tamanhozinho, ó. Bilu, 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 bilu. Velho, para de entortar a boca, velho. Velho! Ó! Oh, olha pra mim, velho! Para, velho! Velho! Para com isso, velho! Respeite esse símbolo, velho! Moleque morfético! Beijo, Kleber e mano! Vocês são monstros! Velho! Abraço do Gustavo de São Paulo! Esse cara é bom, velho! O cara deita no velho também! Esse cara é bom! Esse cara é bom! Tem mais vídeo ou não? Ô, velho, você quer mandar abraço pra alguém ou não? Não, hoje eu tô de luto no abraço, não vou mandar pra ninguém. Véio. Tô triste. Ô, velho, você não saiu de casa ainda hoje? Não saí. Eu vou sair agora. Vou lá na comida pros cachorros, vou arrumar umas coisas que tenho que arrumar lá.
Olha a cara do Kleber, velho. Capaz dos cachorros atacar ele hoje, Benja. O Kleber é muito filho da puta. Mano. Ele é mesmo, é um lazarento esse Zacarias. Tô prestando atenção no que esse cara vai. Porque nada, tá nada. Quando é que você trabalha? Porque eu trabalho todo dia. Não é possível, porque todo dia você faz um sair de casa, quando você tá fazendo vídeo, você não é possível. Não. Tá no bar do Alfredinho, que você trabalha de que hora? Você não tem horário? Eu não tenho horário. Não tem horário para sair, entendeu? Eu trabalho 8 horas por dia no campo do 15 de novembro. 8 horas. Só te agora estou aqui. Agora estou aqui. Saio aqui, almoço, vou para lá, fico lá até dar minha hora. Depois volto embora. O Alex Silva manda o superchat. Desde 2021, Palmeiras vem goleando os tricas. Chupa velho maçaneta. Por que velho maçaneta, mano? Ah, porque os caras dão aquela apertada e dão uma girada para poder abrir, né? Os caras não param. Pra abrir com força ainda, inclusive. Ô, mano, aquela girada, assim. Ô, mano, você é muito mau caráter, velho. Kleber Monstro. Benja, melhor apresentador. Obrigado. Mano, corintiano, sofredor, tamo junto. Tamo junto. Coringão ganhou. Já escapamos do rebaixamento, Benjamin. Porco Aranha. Benja, sei que no momento... Sei que no momento... Não é o momento, pois apanhamos feio... E por culpa desse lazarento. Mas poderiam falar quando o Palestra manteve jogadores em cárcere? Não sei disso aí. O Olivaldo Júnior. Mano, agora a história é o avô do Mauro Betti de espingarda, o avô do PVC com tocha e o avô do Serdan com porrete contra os tricas na guerra. Sim, eu vou pegar essa foto, cara. Vou tentar achar. Pedro Marques. Ontem o Palmeiras fez 5 no tricas, o proctologista fez 3 no velho. Doutor Sérgio fez... Não, tira isso. O véio tá entregue, Benjamin. O véio tá parecendo o Rock Balboa quando ele pega aquele cara que tá moendo ele. Tá ligado? Olha o véio lá, ó. Entregue, mano. O Pedro Lima. Salve, Benja. Salve, mano. Salve, Kleber Monstro. Ai. Hiper Mega Supreme Master. Velho, você fez um desserviço para o meu São Paulo. Velho, você é um moleque. Caramba, essa frase é forte, hein? Ô, velho, você pode se defender. Moleque é você falar um negócio desse pra mim. Ó, o Giancarlo, Benja, ainda estou esperando o discurso do velho covarde. O corintiano lúcido, chupa, velho chupeta de trivela, soberbo da porra. Você não vai fazer o teu discurso? Você não vai falar nada, velho? Nada, não vou falar nada. Eu tinha falado, já falei aqui hoje. Aconteceu um imprevisto. Você não falou. Você deveria ter dito e não disse, foi o pedido de desculpas. Pede desculpa agora no final, vai. Pedir desculpa. Ô, velho, mostra humildade. Fala assim, gente, queria pedir desculpa para todos os Palmeiras, exagerei ontem. Nada, claro que não, Benjamin. Eu fui um cara justo no meu comentário. O São Paulo está no melhor momento e, infelizmente, aconteceu isso aí. Aconteceu. Não acontece nunca mais, vai. Eu vou morrer, não vou ver mais o Palmeiras ganhar do São Paulo de goleado. Nunca mais. Só, velho, aí você vem... E aí fala que o campo era sintético, que tinha 5 desfalques, depois que acontece a desgraça. Por que você não pensou isso antes? Porque como que eu não tenho bola de cristal? Como que eu vou pensar nisso antes? Como assim? Você sabia que o campo era sintético? Não, eu sabia tudo. O time de São Paulo estava no melhor momento, cara. O melhor momento era de São Paulo. Não, tá, mas não, é que mas depois tava... do jogo, depois que perdeu, você falou que a culpa era do campo sintético, do desfalque. É, foi vários fatores. Campo, juiz, é ladrão, safado. Né? Não, não fala isso. Não fala isso. Foi pênalti? Foi pênalti? Foi, claro que foi. Você está de brincadeira. Você está de brincadeira. Foi pênalti? Aonde que foi pênalti? Quer dizer, o Fábio Santos, aquele jogo lá contra o Fortaleza, Benjamin, o pênalti do Fábio Santos, ele fala que foi. Aí o pênalti de ontem do Elton Rato nas costas do Zé Rafael, ele fala que não. Você só mostra quanto você é clubista incoerente, velho. Nada, não foi perto, cara. O problema não é ser clubista. O problema é ser sincero. Né? Eu falei a verdade que aconteceu. Ó, juiz, quando nós perdemos o Lucas, aconteceu tudo errado, pô. Agora, o Kleber falar pra mim que não tem diferença entre campo sintético e gramado, aí chutou o pó da lá. Não, não tem. Pra mim não tem. Eu joguei nos dois e pra mim não tem. Na minha opinião. É óbvio que tem. É óbvio. Você jogou nos dois? Você jogou nos dois? Ah. Eu vivo cortando grama. Não, mas ele pastou em ambos. Ele pastou em ambos também, Cleber. Eu vivo a minha vida cortando grama. Eu sei a diferença dos dois campos, rapaz. Pelo amor de Deus. Você já cortou grama do sintético?
Hã? Que foi? Você já cortou a grama do sintético? Não, a grama sintética não corre, não cresce. Então, como é que você sabe, animal, a diferença de um pro outro? Eu sei, é pisar, a batida da bola, a pisada. Ah, velho, você mesmo, a hora que você dá... Você dá a sua arrancada diferente, entendeu? A condução, tudo isso aí é diferente. Outra, o Palmeiras é mais fácil um cara que joga no sintético adaptar num grama normal do que o contrário, cara. Isso aí é. Isso aí não é o que eu tô falando. Vocês eliminaram o Palmeiras lá dentro do Allianz Parque, lá você não falou nada disso. Não falei nada disso, porque nós ganhamos o jogo. No Brasil você não falou. Quando você perde, não. Você pediu desculpa. Eu não falei porque nós ganhamos o jogo. Ah, ó, deixa eu ler os últimos três superchats aqui. O Carlos Eduardo Lopes Lima. Kleber Monstro Ídolo. Serdan e Benja Monstro. Chupa mano, mas é gente fina. Velho Boca de Sacola, valeu. Soberbo, velho Mandioca. Mostra meu vídeo, Benja. Aí, Léo. Já tô comendo vídeo. O Thiago Carvalho. O trabalho do velho, Kleber, é ficar manjando no vestiário do Arena Pasto. Dedada e goleada no mesmo dia, ninguém merece. Só você, chupa velho agulha. Abraço pros seis. Por que é velho agulha, mano? Ah, porque tem um furinho bem no meio que a galera gosta de passar alguma coisa, tá ligado? Diego Camilo. Benja, dia 13 pela manhã, eu vi o mano no Delboni, na Avenida Nova. É verdade isso, mano? Deve ser o meu irmão. Meu irmão deve ter ido fazer uns exames lá. Ofereci 200 pau pra recepcionista dizer... Careca dos Infernos, sala 3, por favor. Mas ela pipocou. Era meu irmão, então. Bom, só fazer um check-up também, mano. Vamos embora, velho. Você quer falar alguma coisa aí pra se despedir? Não, quero desejar um bom fim de semana pra todo mundo. Que Deus abençoe. Não é de coração. Depois você quer que todo mundo morra. E só volte você segunda-feira. Não, não, não. Um bom fim de semana pra todo mundo. Que Deus abençoe todo mundo. É nóis, velho. Ô, Clebão, você quer falar alguma coisa pro velho antes da gente ir embora? Não, nada. Já falei tudo que eu tinha falado. Tamo junto. Bom final de semana pra você, velho. Deus abençoe. Obrigado. Mano, só queria finalizar então, Benja, perguntando pro velho, o que, que doeu mais, de tarde ou de noite? De noite. Porque de tarde ele também tomou uma dedada. Ah, mas de tarde ele sente mais, mano. De tarde ele já sente prazer, já. Vambora. Valeu, galera. Valeu, mano. O proctologista do véio é o João de Deus, mano. Tchau. Hã? Valeu, galera. Muito obrigado a todo mundo. Quebramos o recorde hoje, hein, Kleber? Quebramos o recorde aí, nós. Mano. Valeu. Parabéns pra nós. Parabéns pra todos nós. Valeu, velho. Valeu, mano. Valeu, Kleber. Valeu, Joneta. Valeu, Léo. Fala mais, velho. Fala mais. Valeu, André. Obrigado. E, ó, galera, acabando agora aí, você já sabe, quem não se inscreveu ainda, se inscreve. Quem não deu like, dê like. Vai ajudar nós aí a distribuir mais o programa aí no YouTube. Valeu, gente. Obrigado, viu, velho? Suas palavras ontem ajudaram muito. Fala mais, velho. Aduba o programa aí. Aduba o programa. Com Maná, aduba. Um beijo para palmas para Dona Rose. Dona Rose, firmeza. Palmas para Dona Rose. Palmas para Dona Rose. Vem aqui, fala tchau para Vem falar tchau aqui, Zé. Pelo menos tchau. Vem aqui. Fala. Ah, já foi embora, correu. Tchau, gente. Segunda estamos de volta. Valeu! Valeu.